com um dicionário. E ela apareceu, assim, virou um crachá. Tem que pegar a tela do negócio. Não tem. Tem. Hein, ele quer que pegue. Se preocupam com os livros dos outros, e o resto é tudo assassino, tudo mundo tem que chegar. Eu... Ninguém quer. Presidente, para aparecer o deputado, só fica mais... Tá valendo aqui o YouTube? Sim, sim, já... Tá valendo aqui? Tá valendo os dois já, presidente. O pessoal que está nos assistindo aqui, eu acho que um minuto no máximo, eu estou no ar. O link direto para a Jovem Pan, Pico dos Is. Imperdível, hein, pessoal? Vamos ver aqui como vai se comportar o nosso TSE, depois dessa informação aqui. Ajuda a voltar aqui na capa aqui. Ó. Bota o som. Esse suposto final de tudo, esse charme todo, essa lambeção falsa. Esses personagens são suspensos, falsos. Mas o TSE apagou as provas, mas negaram o agir como... Está pegando os dois? Está sendo investigado. Chamar a atenção, né? No laboratório... Podemos entrar no ar aqui? Desenvolveu ganho de função do coronavírus. Né? Desenvolveu, fez estudos para tornar o vírus transmissível entre humanos. E ele pode então vir para a laboratorial, finalmente passou a ser considerada verdadeiro, verossímil e está sob investigação. Por trás disso está esse personagem estranho chamado Anthony Fauci, que é bancado politicamente, justamente por esses personagens aí da peste. Você, Zé? Ainda bem que ele cancelou, né? Já tinha gente indo para essa testante. E a prova oficial era que esse seria o momento da pandemia, mas a gente teria que ao jeito do documento e orientar todo o governo norte-americano, inclusive de volta no mundo de março em local fechado. É um momento que é assim mesmo, as pessoas têm que pensar, as pessoas têm que raciocinar. Eu sou absolutamente contra esse negócio do fechamento e acho um novo debate em algumas regiões, tem que fechar de novo. Como? Ninguém aguenta mais isso, ninguém entende mais essa situação. Não dá. As pessoas que antes decidiu, acreditavam nessa possibilidade de encarceramento, né? O próprio TSE não teve preocupação nenhuma em colaborar com o processo, em que ele teve essa. Se chegasse a um. É muito importante dessa pandemia, porque essa nova variante. Mas trancar e acabar com um e jogar a cidade fora, não. Bom, e agora sim, conforme prometido, já estamos em contato com o presidente da República, Jair Bolsonaro, ao vivo, mais uma vez, com vocês. Presidente, boa noite. Obrigado pela entrevista. Boa noite a todos. Pessoal que está nos acompanhando aqui no Facebook e YouTube. A todos estão acompanhando o programa Pingo nos Is. Eu agradeço ao Augusto Nunes e sua equipe por nos dar esse espaço. Estou aqui com o Felipe Barros, deputado federal lá pelo estado do Paraná, que é o relator da PEC do voto impresso. Bem, o que aconteceu? Ele teve acesso, há pouco tempo, por ser o relator, teve acesso junto à Polícia Federal do inquérito. O inquérito tem o número 1361 de 2018, inquérito da Polícia Federal. Não é a que nós conversamos na última live, não. Estou esclarecendo as diferenças da PF. Não é aquilo, é outra coisa agora. Na verdade, o que nós temos em mãos aqui? A comprovação, porque quem diz isso é o próprio TSE, não é nem a Polícia Federal, é o próprio TSE, que no período de abril a novembro de 2018, quando tivemos eleições, onde eu fui eleito presidente, você foi eleito deputado federal, de que o código-fonte esteve na mão de um hacker.
o código-fonte, estando na mão de um hacker, ele pode tudo. Pode até você apertar 1 e sair o 13. Pode você apertar 17 e sair nulo. Pode alterar votos, pode fazer tudo. E no mínimo, então, esse hacker esteve lá dentro, dentro dos computadores que tratam das eleições no TSE, de novembro a dezembro. Isso é no mínimo. Por que que novembro é uma data limite? Porque em novembro o hacker denunciou, falou. E o processo, o inquérito foi aberto, então. E o TSE respondeu muita coisa para a Polícia Federal. Coisa que, repito, mais do que admitir que houve invasão, tá? Admitir que pode ter havido alterações em números por ocasião das eleições. Presidente, agora voltou. Presidente, pode seguir, por favor. Tá. Eu não sei onde eu parei. Posso continuar? Pode. Posso continuar? Pode sim. Então é o seguinte, eu estou aqui com o Felipe Barros. Ele está melhor preparado do que eu para falar da questão do que aconteceu nesse inquérito, que ele estudou como relator, e vai dar um depoimento aqui para vocês, que não é dele, né? Ele vai demonstrar, inclusive eu vou disponibilizar esse inquérito na internet, para quem tiver curiosidade, vai lá, é o inquérito da Polícia Federal. Agora, o que mais vale dentro do inquérito? Não é o que a Polícia Federal faz, é o que responde o TSE, onde esse hacker, inclusive, conseguiu a senha de um ministro do TSE, de um ministro do TSE, bem como de um servidor. E esse servidor me dá o próprio, lamento, né, o próprio TSE tomar certas medidas para investigar, me acusar de ato antidemocrático. Eu posso errar, eu tenho direito a criticar, mas não estamos errados, nós não erramos. Então, eu vou deixar o Felipe falar e depois aí o Augusto Nunes, o pessoal da Jovem Pan, fica à disposição para questionar mais o Felipe do que eu, porque ele estudou esse processo há mais tempo que eu. Tomei conhecimento há poucas horas. Felipe, vamos lá? Obrigado, presidente, a todos os telespectadores dos Pingos dos Is. Obrigado pelo espaço. Então, no início dos trabalhos da Comissão Especial, eu tive o conhecimento da existência desse inquérito. Acontece que esse inquérito ele corre sob segredo de justiça. Então, eu oficiei formalmente o delegado do caso, o ofício está aqui, em que eu peço para o delegado cópias desse inquérito e ressalto, inclusive, que se houver prejuízo à investigação, ele não precisaria me mandar cópia do inquérito. Passado alguns dias, o delegado ele me responde através desse ofício, me disponibilizando cópia do inquérito, essa primeira parte do inquérito, que depois o inquérito ele foi unificado e ainda continua em andamento, fundido de pendência. E o que tem nessa primeira parte do inquérito que ele me disponibilizou? Então, para vocês entenderem o caso, um hacker comunicou o site Tecmundo, em novembro de 2018, que havia invadido os sistemas do Tribunal Superior Eleitoral. O e-mail do hacker ele é contundente. Se vocês me permitirem, eu vou ler o e-mail que o hacker mandou ao editor do site Tecmundo. Abre aspas. Devido a falhas, vulnerabilidades de aplicações desenvolvidas pelo próprio TSE, acabei obtendo acesso remoto a um dos equipamentos ligados à rede. Dessa forma, tive acesso à rede interna, intranet, e por vários meses fiquei explorando a rede, inclusive entrando em diversas máquinas diferentes do TSE, em busca de compreender o funcionamento do sistema de votação. Com isso, obtive milhares de códigos-fontes, documentos sigilosos e até mesmo credenciais, sendo login de um ministro substituto do TSE e diversos técnicos, alguns ligados à alta cúpula de tecnologia da informação do TSE, ligado ao pai das urnas, o senhor Giuseppe Janino. E no decorrer desse e-mail, o hacker descreve como ele fez, então, para invadir esses sistemas. Em novembro de 2018, ao tomar conhecimento, a ministra Rosa Weber, então presidente do TSE, solicita à Polícia Federal a abertura desse inquérito. Qual é o primeiro ato do delegado da Polícia Federal? Perguntar para o TSE, requisitar ao TSE um relatório daquilo que de fato havia acontecido, para analisar se o que o hacker estava dizendo de fato era verdade ou não.
Então, o que eu vou falar agora, não é eu que estou falando, não é o presidente, não é a deputada Bia Kicis, é o próprio Tribunal Superior Eleitoral, nesse relatório, respondendo ao delegado da Polícia Federal. É um relatório muito longo, de aproximadamente 10 folhas, em que eles descrevem que perceberam a primeira invasão em 18 de abril de 2018, através do Tribunal Regional Eleitoral do Pernambuco. Como que o hacker fez, então, para invadir o Tribunal Regional Eleitoral do Pernambuco? Se utilizou de uma senha de uma empresa que presta serviços ao TRE da Paraíba. Essa empresa terceirizada presta serviços de manutenção telefônica no TRE da Paraíba. Através disso, ele conseguiu acesso aos TREs da Paraíba, do Pernambuco e de outros estados do nosso país. Depois, o que o hacker fez? Esse relatório vai descrevendo dia após dia o que o hacker teria tido acesso, e na página 37 desse relatório do próprio Tribunal Eleitoral, eles afirmam o seguinte: buscou-se identificar quais portas de entrada foram utilizadas pelo atacante, ou seja, pelo hacker. Além da VPN do Tribunal Regional Eleitoral da Paraíba, foi identificado um ponto de entrada a partir de uma máquina do TRE do Rio Grande do Norte. E vai além. Observou-se conexões indevidas à VPN de acesso do TSE. Uma dessas conexões foi realizada com o usuário do coordenador de infraestrutura do TSE. O que eles estão querendo dizer aqui? O hacker teve muito tempo dentro dos sistemas do TSE. Então, primeiro ele utiliza de uma senha de uma empresa terceirizada e invade os sistemas dos tribunais regionais eleitorais. Estando dentro dos sistemas dos tribunais regionais eleitorais, ele se utiliza, inclusive, de senhas do próprio coordenador de infraestrutura do Tribunal Eleitoral para invadir o sistema do próprio Tribunal Superior Eleitoral. Isso está aqui nesse relatório que o TSE produziu. Isso, repita. Tudo que ele está falando são informações do TSE. Não é da PF, não é minha, não é de ninguém. É do TSE. E esse relatório continua, então. Na página seguinte, eles afirmam que a base de usuários pode ter sido comprometida e que o atacante está quebrando as senhas para posterior uso. Ele vai quebrando as senhas dos usuários para depois invadir outras partes do sistema do TSE. E aí eles passam a analisar, então, se o que o hacker estava falando de fato era verdade. E concluem o seguinte: o atacante descreve que possui acesso à rede interna por vários meses, entrando em diversas máquinas. Esse relato condiz com o que foi observado em abril de 2018. O próprio TSE reconhecendo que o que o hacker está falando é verdade. Entrou. Tá. Então, como diz o Luiz Barroso, né, que são intransponíveis, né, para qualquer pessoa entrar no TSE. Não é verdade. Né? Não é verdade. Esse mesmo relatório, depois, continua, e aqui talvez seja o mais grave. Eles afirmam que uma das partes do sistema do TSE que o hacker teve acesso foi o portal de sessão de voto informatizado, chamado CVIM, uma parte do software do TSE, e dentro dessa parte do software do TSE está o código-fonte inteiro das urnas eletrônicas. E vejam só a gravidade. O TSE, o senhor secretário substituto de tecnologia da informação, que assina esse documento, ele afirma o seguinte: estes equipamentos eram responsáveis pela compilação dos softwares em sua versão Windows e na versão Linux. Em execução desse equipamento estava o Jenkins, configurado pela própria equipe da CVIM, que é a sessão de voto informatizado, uma parte dentro do TSE, sem qualquer autenticação. Essa parte, que contém todo o código-fonte da urna, estava sem qualquer autenticação. E o hacker, que já estava lá dentro, que se utilizou de senhas roubadas de servidores e ministros, conseguiu entrar porque essa parte, que talvez seja a parte mais importante, não tinha qualquer autenticação. Então, Você falou roubada, mas pode ser também, nada descarta a possibilidade de consentimento. Não estamos acusando de conivência, longe disso. Agora, o hacker entrou no coração do sistema, concorda? Exatamente. Okay. Estando no coração do sistema, ele pode, inclusive, fazer alterações do próprio sistema, porque teve tempo para isso. O próprio TSE reconhece
que o hacker esteve, pelo menos, desde abril até novembro dentro desses sistemas do TSE. E a última frase, uma das últimas frases desse relatório do TSE é muito contundente. Esse servidor estava acessível para toda a rede e permitia a cópia de todo o código-fonte. Então, o hacker teve acesso a todo o código-fonte da urna com a possibilidade até de alterar. Qual a consequência disso? Se eu altero o código-fonte, você faz programações, por exemplo, vota 1, aparece o 13, vota 17, cai o voto nulo, como, inclusive, aconteceu e vou relatar para vocês dentro desse inquérito. O que me surpreende, não surpreende muito, não, é que o TSE devia ser o primeiro interessado em buscar a solução para isso. Chegar ao ponto final e admitir o possível erro. O próprio TSE diz que o hacker foi no coração. Diz que ele teve acesso aos códigos-fonte. O próprio TSE diz isso. A gente começa a ver por que o santíssimo senhor ministro Barroso está tão preocupado em nada mudar. Aqui, querem provas? Aqui é prova. Prova fornecida por quem? Pelo próprio TSE. E eu reclamei das eleições, na live da última quinta-feira, né, por ocasião de... Eu tenho certeza que eu fui eleito no primeiro turno, com certeza, dado o que acontecia, dado qual região tinha sido apurado mais ou menos. E como te demonstra claramente aqui, tá, um indício fortíssimo, pode acontecer algo parecido? Pode. Mas é mesmo que você ganhar 10 vezes consecutivas na Mega Sena. O que aconteceu em São Paulo? O travamento do sistema 0,39 dá um percentual do primeiro ao oitavo é classificado. Termina as apurações, depois do travamento do sistema, os mesmos 8, na mesma classificação, e com exatamente o mesmo percentual de votos, desconsiderando a casa decimal. Querem indício maior do que isso? Para que se apure realmente? Agora, se não quer apurar, pelo menos, não queiram fazer umas eleições em 22 semelhantes a 18. Com esses furos todos, apontados pelo próprio TSE. Ninguém está inventando nada. Então, a verdade, acima de tudo, ela aparece. Né? Tivemos um prazo de uma semana aqui, depois da última live, para mostrar mais coisas. Agora, estão se precipitando. É, com todo respeito, um presidente da República pode ser investigado? Pode. No inquérito que comece lá no Ministério Público, né? E não diretamente de alguém interessado. Esse alguém vai abrir inquérito, como abriu, vai começar a catar provas, e essa mesma pessoa vai julgar. Olha, eu jogo dentro das quatro linhas da condição. E jogo, se preciso for, com as armas do outro lado. Nós queremos paz, queremos tranquilidade. O que nós estamos fazendo aqui é fazer com que tenhamos uma eleições tranquilas no ano que vem, onde quem perder cumprimenta o ganhador e toca o barco. Não podemos ter isso acontecendo. E olha o que está falando, repito aqui. Quem fornece, não é indício não, provas que o sistema pode ser invadido, como foi invadido, é o próprio TSE. Tem mais coisa, Felipe? Tem mais coisa, presidente. Só para complementar rapidamente, desde que eu tive acesso ao inquérito, eu tomei toda a cautela necessária, consultei inúmeros cientistas, especialistas em segurança, professores renomados da área, e todos confirmam a gravidade dos fatos e confirmam que isso que nós estamos falando, e que, repito, o próprio TSE fala, é verdade e é grave. Então, o delegado, depois desse primeiro relatório da Polícia Federal, o relatório pede mais algumas informações ao TSE. Dentro dessas informações que ele pede um negócio chamado arquivo log. O que é esse negócio de arquivo log? Arquivo log é o histórico. É o histórico onde fica tudo registrado. Quem teve acesso ao software, quem mexeu no software, quem alterou o software, quando a pessoa entrou, quando saiu, a hora que a pessoa entrou, quem entrou, enfim, tudo fica registrado nos arquivos log. E, por mais absurdo que possa parecer, quando a Polícia Federal pede esses dados ao TSE, aquele mesmo servidor que supostamente teve a sua senha roubada responde ao delegado dizendo, abre aspas, devido a manutenções para solucionar travamentos nos firewall do TSE, a equipe da Global IP, uma empresa terceirizada, realizou reinstalação do serviço de gerência.
não tendo o devido cuidado de não prejudicar os logs armazenados. Assim, informamos que o TSE não possui dados adicionais para repassar à Polícia Federal. Eu não acredito. É verdade? Apagaram os arquivos. Eu sei que levam todo mundo de você, porque eu li o processo, essa parte eu li e entendi perfeitamente. Ou seja, o próprio TSE apagou os arquivos por onde andou o hack. O próprio TSE apagou os arquivos por onde o hack andou e estaria ali a prova onde ele adulterou, possivelmente adulterou. Agora, é um inquérito que o TSE tinha que dar prioridade máxima. Vamos resolver, vamos chegar no final da linha, vamos tapar os furos do futuro. Não fizeram nada. Simplesmente, desde novembro de 2018, se calaram. Se calaram. Ficaram quietinhos, botando uma pedra em cima. E agora a gente vê aquela série de pessoas que passaram pelo TSE assinando embaixo que o sistema é inviolável. O próprio TSE está dizendo que o sistema não só é violável, como foi violado. E, lamentavelmente, o próprio TSE, o mesmo funcionário do TSE, que tinha como pegar os arquivos log para entregar para a Polícia Federal e falar, olha, ele andou por aqui tudo. Dá para levantar agora onde é que ele mexeu. Se ele mexeu nos votos do Jair Bolsonaro ou não. Se mexeu nos votos teu também ou não. Pode ter sido mexido. Se um candidato, outro qualquer, achava que ia se eleger e não se elegeu, pode saber por aqui também. Porque esse hack, o que esse cara, onde ele chegou, no coração do sistema, segundo o próprio TSE, ele podia mexer em qualquer número. E temos agora, então, esse mesmo sistema funcionando, que o ministro Barroso disse que ele é inviolável, que ele é intransponível, que ele é confiável, tá? Que diz, inclusive, né, é um fake news do ministro Barroso, porque ele vem dizendo que esse voto impresso da deputada Bia Kicis, que foi autora do Felipe aqui, que está relatando, não pode acontecer por causa de milícias e por causa do PCC. Grupos da bandidagem aqui, voltado com o narcotráfico. O que ele diz com isso aí? Porque pode, né, por causa do papel, o elemento mostrar o voto lá fora para o PCC e para a milícia, dizendo como ele votou. Mentira do ministro Barroso. É triste falar, chamar o ministro de mentiroso. É triste, né? Por que ele mente? Porque o sistema eleitoral proposto por nós é igualzinho o do Paraguai. E bem como de outros países. Porque o papel não vai para a mão de ninguém. Você nem encosta no papel. Tem um visor, né, com uma chapa em acrílico, que você olha no visor e vê se o que foi impresso no papel é o mesmo que está na tela. Você aperta um botão, o papel cai dentro de uma urna, que vai ser guardada não, que vai ser contado logo após o final das eleições. Isso chama-se contagem pública dos votos. Então, o ministro Barroso, né, usa argumentos mentirosos. É triste o ministro da Suprema Corte mentir dessa maneira. É triste. E acaba arrastando muitos ministros por um corporativismo que não se faz necessário num caso desse. Nós queremos eleições limpas, um voto democrático, uma contagem pública do voto. Olha o que decidiu a Suprema Corte alemã. Que isso que nós temos no Brasil não vale para lá. Porque o mais humilde do povo não consegue acompanhar a apuração. É isso que nós queremos aqui. É isso que a Bia Kicis quer, que o Felipe Barros quer, como tantos outros deputados e senadores também querem. Agora, fazem de tudo para dizer que é uma mentira, o presidente está mentindo. Eu sou capitão do Exército. A transgressão disciplinar mais grave que existe no nosso meio é faltar com a verdade. Um cabo que falta com a verdade não sai terceiro sargento. Um subtenente não sai tenente. Não sai tenente. Um coronel não sai general. Se tiver na sua ficha, esse item, né, faltar com a verdade. E dá até 30 dias de detenção, não sei se mudou o regulamento. É gravíssimo isso. É gravíssimo essa acusação de faltar com a verdade. O ministro do Supremo Tribunal Federal, o Supremo Tribunal Federal, que é o presidente do TSE, está mentindo. Como está escrito aqui. Será que o nosso querido ministro Barroso não tem acesso a isso? Ou a preocupação dele em dizer que a urna é inviolável, é para esconder isso daqui, que está respondido pelo TSE? O TSE
reconhece, assinado por gente do TSE, dizendo que invadiu sim, que ele teve acesso à senha do ministro Mães e do funcionário, teve acesso. E ele ficou por muito tempo, de abril a novembro, toda a época das eleições lá dentro. E poderíamos saber o que ele fez, no mínimo, né? No mínimo. E poderíamos saber o que ele fez, onde ele mexeu, se o cadastro, o arquivo log, não tivesse sido apagado pelo próprio TSE. Ou seja, o TSE apagando as pegadas, né, daquele que invadiu o TSE. Isso é um crime. Isso é um crime. E eu vou tomar a liberdade aqui, Felipe, a responsabilidade é minha, né? Eu vou divulgar nas minhas redes sociais. Quantas páginas tem esse inquérito aqui? 210 páginas. Vou botar um linkzinho ali para o pessoal ter acesso. Para não ter dúvida. Eu acho que acabou a história de vamos ter ou não vamos ter o voto impresso. É uma necessidade. Com todo respeito ao autor, a Bia Kiss, ao Felipe Barros, não é nem para ter PEC mais. É para o próprio TSE falar, vou tomar providência nesse sentido. Para nós garantirmos a lisura das eleições de 22. Que está muito na cara o que está acontecendo. Querem botar um presidiário na boca do bolo para bater um pênalti sem goleiro. Não pode acontecer isso. Está em jogo a nossa liberdade, a nossa democracia. Se eu disputar eleições e perder, eu quero ligar para que seja para quem for. Parabéns. Se eu puder colaborar, estou à disposição. Se não puder, vou lá para Mambucaba e vou lá, né, já que estou bastante idoso aí, vou cuidar da minha vida ali em Mambucaba, ficar pescando todo dia. Não quero mais. Eu abandono o barco, sem problema nenhum. Não tenho obsessão por essa cadeira. Agora, deixa bem claro. Esse hack ficou lá vários meses dentro do TSE. Ele pode ter adulterado, sim, números. Como no futuro, em 22, pode acontecer fraude também. Como eu apresentei indícios fortíssimos de fraude nas eleições da capital de São Paulo no ano passado. Fortíssimos. Fortíssimos. É impossível acontecer aquilo. Não vou falar impossível. É um sobre aquele oito deitado, um sobre infinito. Dá um número próximo infinito a acontecer aquilo. Oito pessoas, depois de 0,39 apurado, estraga o sistema, e quando chega ao final do 100%, os oito estão na mesma classificação, isso é, pode até acontecer com mais fácil, com menos dificuldade, mas exatamente, tirando a casa decimal, os mesmos percentuais. Todo mundo foi numa apuração linear, onde é natural, entra a volta de uma região lá da, para você candidato lá do Paraná, do Curitiba, Cascavel, né? Londrina, varia, entrou Londrina, tua área, entra mais votos. Foi lá, por exemplo, para Foz do Iguaçu, você entra menos votos. Não, foi linear para os oito candidatos. E olha só, qual o candidato mais fácil de derrotar no segundo turno? É do PSOL, né? O PSOL foi gordo para o segundo turno. Todo mundo ficou até assustado. Poxa, PSOL está bem assim? Um invasor de propriedade, uma pessoa, um partido que é um puxadinho do PT, que não tem qualquer respeito para com a família, não tem respeito com a propriedade privada, é desarmamentista, defende pessoas que estão erradas, tá? Defende o aborto, é tanta barbaridade que esse partido defende, e tem uma votação enorme. Poderia ter acontecido? Poderia. Voto de protesto? Poderia. Mas, dos oito, no começo, ter o mesmo percentual no final, aí fica complicado. Repito, vamos ficar aberto, tem pergunta por parte do... Tem mais um documento que eu gostaria de comentar. Tem pergunta já do programa? Pode fazer direto. Deixa o Felipe Barros fazer mais uma observação aqui. Lê mais uma parte do documento do TSE para a gente ficar aberto a perguntas por parte do Augusto Nunes e sua equipe aí dos Pingos. Esse documento aqui, presidente, ele é de extrema importância, ele é assinado pelo então secretário de TI do TSE, o senhor Giuseppe Giannino, e foi assinado logo que a ministra Rosa Weber pede a abertura do inquérito, no dia 7 de novembro de 2018, ou seja, as investigações não tinham começado. Mas mesmo sem as investigações começarem, o próprio secretário de TI do TSE já faz um balanço do possível estrago que o hacker pode ter causado. Então ele coloca aqui: o conteúdo evidencia o acesso indevido dos seguintes dados: código-fonte completo do GEDAI,
possivelmente da versão usada nas eleições de 2018. O que isso significa? O sistema de toda eleição. Ele teve acesso ao código-fonte do sistema de toda eleição das eleições de 2018. E permanece, e o relatório continua. Ele teve acesso também a chaves e credenciais de acesso a servidores usadas pelo GEDAI. As senhas dos servidores, os logins dos servidores. Foi a forma como eu, inclusive, expliquei para vocês que ele invadiu alguns outros... Quem assina, repita, por favor, quem assina isso aí? O senhor Giuseppe Dutra Janino. Que está lá, acho que uns 20 anos lá dentro. Que não sei porquê, pediu para sair, eu acho que há poucas semanas. Olha a coincidência. Pediu para sair, olha, vou tirar fora, deixa o outro responder aqui. O TSE trata ele como pai das urnas eletrônicas. Ele sempre foi o todo poderoso. Uma vez tive contato com ele faz muito tempo, né? Ele é o todo poderoso do TSE. O cara que manda em tudo lá dentro. E aí, o mais grave desse documento, que, repito, foi um documento do começo, não tinha investigação ainda, e que ele já pôde mostrar o estrago que essa invasão pode ter ocasionado. Já travou? E mais uma vez a conexão, mas para você que chega agora, estamos conversando aqui com o deputado Felipe Barros, o presidente Jair Bolsonaro. Acho que ele destravou agora, por presidente. Por favor, sim. Deputado, pode concluir. Então, esse relatório do Janino afirma também o seguinte, que essa invasão do hack, abre aspas, as senhas de oficialização permitem a alteração de dados e partidos e candidatos, até mesmo a sua exclusão de um processo eleitoral. O que ele está dizendo aqui? Que de todas essas partes do software, esses arquivos que o hacker teve acesso, isso é possível você alterar os dados de partidos e de candidatos nas urnas, né? E até mesmo a exclusão do candidato numa determinada urna. Então você vota 17, cai nulo. Você aperta 1, sai 13. Agora, tem mais uma aqui. Mais uma. Acredite se quiser. Eu lembro o tempo da rádio relógio, né? Que dava a hora de minuto em minuto e falava alguma coisa, contava alguma coisa, mostrava um fato e terminava. Acredite se quiser. Então, vamos lá para vocês. Acredite se quiser. O senhor Janine, que eu falei agora há pouco, ele deixou essa função de o dono da questão de informática lá no TSE. Com quem ele está trabalhando? Vamos ver se você consegue entender. Com quem o senhor Janine agora está trabalhando quando ele deixou essa função chave no TC? Vamos lá. Trabalha com o ministro Barroso. Assessor especial. Assessor especial do ministro Barroso. Isso é xeque-mate. Tudo que falamos aqui foi fornecido pelo TSE. O próprio TSE diz, é assinado aqui um documento entregue para a Polícia Federal, que eles entraram no coração do sistema. E o gravíssimo, repito, quando a PF pede o log, que é o log? Histórico. É o histórico, para saber onde esse cara realmente andou. Pega a impressão digital, teve um crime numa casa. Então o cara está lá, a geladeira aberta, uns copos no canto. O que, que o TSE faz? Vai lá e passa pano no copo, passa pano na garrafa, passa pano na porta da geladeira para não ver a digital de quem entrou lá dentro. Isso que o TSE fez e assinou embaixo. E seu Janine agora? Janine? Tá? O todo poderoso TSE, da informática, o todo poderoso, o X-Tudo, pede demissão do cargo dele e vai ser o quê? Assessor especial do ministro Barroso. Repito aqui, eu acho que vou dispensar a Bia Kicis e você, não tem que ter PEC mais. O próprio TSE tem que falar amanhã mesmo, dado esse documento que está aqui, e falar, vamos blindar o sistema de hackers com o voto impresso e com a contagem pública do mesmo. Fica aberto aí, mais alguma coisa? Tem mais dois fatos graves que eu vou comentar rapidamente. Pelo senhor Giuseppe Janino. Janino, tá. E no começo, não tinha nem começado as investigações. Foi uma análise preliminar que ele fez. Ele afirma, inclusive, que essa possível mudança de candidatos, de dados das urnas, supostamente teria ocorrido apenas na eleição suplementar de 2018 no município de Aperibé, no Rio de Janeiro. Agora eu pergunto. Se o hacker teve todo esse acesso, segundo os professores que eu consultei, foi um esquema profissional, se utilizou de uma VPN lá do Panamá para que ele não possa ser identificado. Se ele fez tudo isso,
seria para alterar o resultado do município de Aperibé? Se ele fez alterações no município de Aperibé, por que, que ele não pode ter feito antes? Com todo respeito. Eu sei onde é, porque eu sei onde é Aperibé. Seu estado. Eu sei porque é meu estado. Você sabia que Aperibé ficava no Rio? Não. Bia Kiss, alguém sabia que Aperibé ficava no Rio? Ninguém sabia. Qual o interesse dele fazer isso tudo para entrar apenas em Aperibé? Está na cara que o Janene fez aqui. Isso é uma suposição, deixar bem claro. Olha, já que entrou no coração do sistema, pegaram os códigos fontes, vamos dizer que entrou lá em Aperibé, para a gente ver se o pessoal esquece da gente. É isso que foi feito. Então, acho que um hack. Com todo o respeito que eu tenho a Aperibé, o meu querido estado do Rio de Janeiro. Ah, você acha que um hack ia ter interesse em Aperibé? É bastante difícil. Se ele conseguiu entrar no coração do sistema, ele pode ter negociado com alguém. Repita para mim, é uma empresa terceirizada que mexia nos computadores lá no TSS, né? Foi uma empresa terceirizada que mexia nos computadores de um TRE do Norte e Nordeste e uma empresa terceirizada que também apagou os logs. Não, a terceira que apagou. Meu Deus do céu, não tem o que comentar. Isso aí dá até vergonha, tá? Está discutindo um assunto desse. O TSE tem que ser o primeiro a buscar apuração. Nós não inventamos esse processo aqui. Eu repito aqui, esse inquérito 1361 de 2018 da Polícia Federal. Nós inventamos. Está um tempão lá. E tudo que aconteceu nesses dias, essa bronca do querido ministro Barroso, querendo dizer que ele é uma pessoa que é impenetrável, né? Ou melhor, os computadores são impenetráveis, né? São seguros. Tá, com o servidor que mexia que tinha acesso, é o médico, né? O clínico geral, o médico, o X-tudo, que tinha acesso a tudo lá dentro, até o coração do sistema, saiu e foi trabalhar com o ministro Barroso e deu um inquérito desse, onde o próprio Janeiro confirmou, pelo menos a PLD já confirmou que entrou. Agora vem para o nosso lado. Eu acho um mínimo que posso falar, né? Pô, tá aqui a PLD. Será que o... Qual é o interesse dele a PLD? Agora, o que ele pode ter feito? Inclusive, aqui é bem claro, ele pode ter entrado antes, só um hack, que resolveu falar. Lógico, tá, resolveu falar. Imagina o... Outros podem ter tido também. Entrou com muito, pelo que parece, com muita facilidade. Em 2018. Porque o sistema de informática ali, de 2018, é o mesmo no final dos anos 90. Tudo evolui, se aperfeiçoa, se moderniza. Nada mudou lá. Agora, o que estariam, suspeita, não estou acusando, estariam preparando para 22, já que o presidiário foi tirado da cadeia, foi tornado elegível. E depois quem ia contar esses votos? Quem ia contar esses votos? O que é isso, meu Deus do céu? A democracia é coisa séria. É igual um casamento. Se tem respeito, não acabou o casamento. E a democracia não pode viver com esses solavancos, com essa suspensão que não é de hoje. Eu estava ouvindo agora há pouco, Felipe, um áudio de 2004. Foi o ano que o Brizola morreu. Ah, faleceu em 2004 o Brizola. E no áudio, ele falava da suspensão do sistema eletrônico. Quantas pessoas importantes de vários partidos, temos vídeo de pouco tempo atrás, favorável ao voto impresso, e agora mudaram de lado. Mudaram por quê? Qual foi o poder de convencimento usado pelo ministro do Supremo Tribunal Federal, Barroso, para interferir dessa forma dentro do parlamento brasileiro? O que, que ele oferece? O que, que o Barroso tem para oferecer? Ou qual o poder de convencimento? Que ele podia usar o mesmo poder, olhar nos meus olhos, me convencer, e eu falar, olha, minha amiga Bia Kiss, meu amigo Felipe Barros, eu estou fora dessa, vou cuidar da minha vida, que vocês estão perdendo tempo aí. Mas isso não é verdade. Tudo que apresentamos aqui foi escrito pelo... assinado por funcionários ou pelo chefe lá, o mais alto funcionário
do TSE, o seu Janene. Tem mais, só mais um fato. Mais um fato ainda? É o último daí, presidente. Nesse mesmo relatório do Janino, de 7 de novembro de 2018, ele diz o seguinte: as chaves usadas pelo GEDAI ainda requerem uma análise de risco mais detalhada. As chaves, eu li para vocês no primeiro relatório do inquérito, que o próprio TSE afirma que o hacker teve acesso às chaves. Esse relatório que eu estou lendo é de 7 de novembro, quando as investigações ainda não tinham começado. Então ele está, o senhor Janino, fazendo uma análise do risco e das consequências do hacker ter acesso às chaves. Daí ele prossegue: parte das chaves são geradas no momento da lacração e o acesso indevido diz respeito a material presente no ambiente de desenvolvimento. O que ele está querendo dizer? Que essas chaves, elas são geradas quando o TSE faz aquela cerimônia chamada de lacração, que eles assinam os softwares que irão para as urnas depois. E que o material que o hacker mandou diz respeito ao momento do desenvolvimento do software. Acontece que isso é gravíssimo, porque se o hacker teve acesso ao desenvolvimento do software, ele pode ter alterado o software e posteriormente o TSE lacrou o software e colocou dentro da urna, sem ninguém perceber, porque o software tem mais de 70 milhões de linhas de código-fonte. Então, se ele teve acesso a tudo isso, inclusive no momento que o software era desenvolvido, ele pode muito bem ter feito uma alteração, uma programação do software para fazer qualquer desvio de voto e, inclusive, esse software lacrado e assinado pelo próprio Tribunal Superior Eleitoral. Olha, se você pegar 20 pessoas em média, 20 pessoas em média, e perguntar se tem conhecimento, o que aconteceu contigo por ocasião das eleições de 2018, você apertar o número de um candidato e aparecer outro nome ou nulo, tem. Então, pelo que tudo indica, os indícios estão aí, foi algo fantástico o que aconteceu nas eleições de 2018. E eu volto a dizer, pelo meu sentimento, pelas minhas andanças pelo Brasil, pelo que aconteceu, nós ganhamos disparado no primeiro turno, disparado. Eu não quero inventar coisa aqui, mas são indícios fortíssimos. Eu estava no Rio de Janeiro por ocasião das eleições, recebia no meu telefone toda hora, que eu tinha meu telefone, era quase que um telefone público, gente dizia, estou aqui na zona tal, sessão tal, estou tentando votar e você não entra. Isso é comuníssimo acontecer, não é um caso perdido, não. Vocês acham aí dezenas de vídeos na internet, dezenas. E agora, vamos lá, vamos supor que não teve problema nenhum. Por que o TSE não apurou as eleições de Aperibé? Não quero acusar o prefeito eleito de absolutamente nada. Tá? Até porque não sabemos o que aconteceu. Mas o TSE disse que entraram, tá, em Aperibé. Por que o TSE não falou nada de Aperibé? Ô, Aperibé, deixa pra lá. Acontecendo na capital São Paulo, ou na minha modesta, é o Dourado Paulista, ou Grissério, né, onde eu nasci de fato, tem que apurar. Tem que ter a mesma responsabilidade. A vontade popular tem que ser respeitada. E o primeiro a desrespeitar, me desculpe aqui, o senhor Janene, do próprio TSE. Agora, senhores ministros, eu não preciso mandar do TSE, não preciso mandar para os senhores aí, o senhor tem aí esse acesso. Está com a Polícia Federal, mas se não tiver, só mandar um funcionário lá falar comigo, entrego eu, o Felipe aqui, entregamos esse processo sem problema nenhum. O TSE tem que explicar. Por que não foi, finalmente, não se interessou nesse inquérito da Polícia Federal? Por que não apuraram o que aconteceu em Aperibé? Não quero São Paulo, não. São Paulo eu tenho convicção. Não tenho provas. As provas são estatísticas. Você gostaria que tu acha uma pessoa sortuda, né? Eu acho que nem aquele ex-deputado que faleceu, o João Alves, que ganhou um montão de vezes na loteria, teria tamanho dessa sorte. Que tal você ganhar 10 vezes na Mega Sena sozinho? O que você acha? Levaria quantos anos para isso acontecer? Aconteceu em São Paulo. Presidente, só para finalizar esse assunto das chaves, o TSE diz o seguinte, que se as chaves da lacração, dessa cerimônia de lacração, forem as mesmas chaves do momento da feitura do software, quando o software está sendo feito, se essas chaves forem as mesmas, o próprio Janino diz o seguinte,
existe a possibilidade de manipulação de arquivos de configuração que alimentam o software da UPA. Então, o próprio Janino reconhecendo essa possibilidade. Podemos dizer até, vamos supor, que não houve má fé por parte de ninguém do TSE. Vamos até supor. Mas o hacker entrou, foi no coração, teve acesso ali ao software. Então, isso é uma, agora é uma prova que é violável. E mais do que isso, a necessidade de nós blindarmos isso. Blindarmos como isso daí? Voto na urna eletrônica. Conversei essa semana com o presidente Marito do Paraguai. Lá, a urna que tem lá é o que nós queremos aqui, com a impressora do lado, sem contato manual. Ele ofereceu, se quiser, presidente Bolsonaro, né? Me chama de paraquedista, aquele é paraquedista também. Eu mando da Justiça Eleitoral com as urnas para demonstrar para vocês como funciona isso aqui. O Paraguai está dando exemplo para nós. Senhores ministros do TSE, se os senhores quiserem, eu entre em contato com o Marito, em 2-3 dias, o pessoal está aqui para demonstrar que esta urna do Paraguai, a que nós queremos aqui, ela garante a lisura das eleições. Eu não sei por que os senhores estão brigando comigo. Nós queremos a mesma coisa. Ou não é? Eu tenho certeza que todos os ministros do TSE, os 3 são do Supremo e os 4 que vêm lá do STJ ou outra indicação, querem a lisura das eleições. Está aqui a prova. Queriam prova? A imprensa falou tanto que eu não apresentei prova? Está aí a prova. Bateram bastante? Está aí a prova. Parabenizar o portal R7. Eu não li a matéria ainda, portal R7, mas você já repercutiu essa matéria. Repercutiu até um pouquinho antes da gente entrar no ar aqui, porque nós tínhamos mostrado, chegou ao conhecimento do R7 e essa documentação. Augusto Nunes, estamos à disposição. Mais uma coisa? Não. Chega de garimpar. Chega de garimpar. É como diz no interior de São Paulo, cada enxadado uma minhoca. Eu pergunto, presidente, deputado, subante das... Se é possível agora, o senhor pretende fazer uso, pedir explicações ao TSE sobre as graves irregularidades constatadas nesse relatório. Augusto, eu acho que é o caso do Congresso Nacional, a Câmara dos Deputados, abrir uma CPI, a CPI das urnas eletrônicas, a CPI da Secretaria de Tecnologia de Informação do TSE. Aliás, os contratos que estão lá dentro, tramitando, os contratos firmados do TSE com várias empresas, via de regra, ocorrem sob sigilo. Por que sob sigilo, se nós estamos falando da democracia brasileira? Eu acho que chegou a hora, a Câmara dos Deputados está madura, para propor e fazermos uma CPI das urnas eletrônicas e do TSE. Ô Augusto, dá uma certa... E depois, por favor, presidente. Dá uma certa tranquilidade para a gente, porque as cartas estão na mesa. Só não enxerga quem não quer. Até a parte daquela imprensa aqui, tudo que eu faço, o que te mostrou a semana passada, disse que era fake news, que era mentira. Né? Aí o ministro Alexandre Moraes, me colocando em inquérito de fake news. Não fala fake news não, Alexandre, mas fala em inquérito de... da mentira, está me acusando de mentiroso. Isso é uma acusação gravíssima, gravíssima. Ainda mais um inquérito que nasce sem qualquer embasamento jurídico, que não pode começar com ele. Ele abre, ele apura e ele pune, sem comentar. Isso está dentro das 4 linhas da Constituição? Não está. Então o antídoto para isso também não é dentro das 4 linhas da Constituição. Aqui ninguém é mais macho que ninguém. Agora, mais democrata do que vocês, eu tenho certeza, eu e grande parte da população tem certeza que eu sou. Pois não, É o Vitor Brown aqui. Boa noite. Obrigado, deputado, também pela presença. Ainda não nos havíamos falado, deputado Felipe Barros. Deputado, o relatório que o senhor trouxe agora é parte da resposta do Tribunal. Falhou. Fala que tá esse inquérito da Polícia Federal, ele já foi finalizado? E se foi, quais foram as providências solicitadas pela Polícia Federal? Essa é uma boa pergunta, porque certamente o Tribunal Eleitoral vai alegar que o inquérito ainda não foi concluído, como de fato ele não foi. A perícia da Polícia Federal identificou uma possível conexão dessa invasão com uma invasão ocorrida nos sistemas da Advocacia Geral da União. E a partir da unificação desses dois inquéritos, eu não tive mais acesso, porque ainda está em andamento, tem diligências pendentes. Acontece que
O fato do inquérito ainda estar em andamento não anula o fato de que esses relatórios foram produzidos e são incontestáveis pelo próprio Tribunal Superior Eleitoral. O inquérito ele permanece para tentar descobrir a autoria, quem fez, para punir quem fez essas invasões. Agora, os relatórios do Tribunal Superior Eleitoral, que eu mostrei para vocês e li para vocês, esses relatórios são incontestáveis. Ô, Vitor Brau, deixa eu botar uma pulga aí na tua orelha. Isso não é uma questão que interessa apenas para nós brasileiros. É o PT, é o PSL, é o PP, é o PTB, não. Não interessa apenas nós brasileiros. Não vou citar nomes. Será que não tem países outros interessados em botar na presidência pessoas que sejam mais simpáticas nas relações comerciais com esses países? Não vou responder para você. Eu acho que está respondido. Bom, antes de seguirmos para a próxima pergunta, passo o registro aqui. Só nos canais da Jovem Pan no YouTube, nesse momento, mais de 250 mil espectadores acompanhando essa nossa entrevista, além da nossa audiência também, nas afiliadas da Jovem Pan do país. Muito obrigado a todos pela companhia. Participam também dessa nossa entrevista Guilherme Fiuza, José Maria Trindade, Ana Paula Henkel. Fiuza, sua pergunta. Boa noite, presidente. Boa noite, deputado. Deputado Felipe Barros, então estamos diante de uma prova de que as eleições de 2018 foram violadas. Isso foi reconhecido pelo Tribunal Superior Eleitoral e ponto final. A pergunta que eu lhe faço como representante do parlamento é só não saber a extensão dessa interferência na eleição, mas evidentemente que pode ter sido ampla, né? Agora, a pergunta que eu lhe faço, deputado Felipe Barros, é sobre a situação dentro da Câmara dos Deputados e na Comissão Especial do Voto Auditário. A partir desta demonstração cabal de que o sistema de votação foi violado, reconhecido pelo TSE, algum deputado da comissão tem a possibilidade de rejeitar a emenda que prevê justamente a salvaguarda para que isso não volte ao governo? O Fiuza, quero dizer também que eu disponibilizei esse inquérito aos deputados, não só aos membros da comissão especial, como a todos os 513, disponibilizei no final da tarde de hoje, coloquei no sistema da Câmara, protocolei para que todos possam ter acesso assim como nós. A atual configuração da comissão especial, nós somos minoria, nós de 34 membros, nós somos em aproximadamente 14 ou 15 no máximo. Então, se não houver uma mudança na composição da comissão especial, o voto impresso será derrotado na tarde de amanhã na comissão especial. Ô Fiuza, olha só, a composição da comissão é um extrato da Câmara. Estava tudo tranquilo para ser aprovado por larga margem de votos. Depois que o excelentíssimo senhor ministro Barroso foi para dentro da Câmara dos Deputados, reuniu-se com várias lideranças, a maioria desses líderes trocaram os seus respectivos liderados na comissão por parlamentares que assumiram o compromisso de votar contra o relatório. Então é isso que aconteceu. É outra interferência do Barroso, uma interferência explícita do Barroso. Se eu faço isso, de acordo com o artigo 84 da Constituição, eu estou em curso em crime de responsabilidade. E ele não devia fazer isso. Ele poderia, se fosse convidado, falar alguma coisa lá. Agora, ir lá, de forma quase que escondida, de forma quase sorrateira. E no dia seguinte, os integrantes da comissão, uma parte considerável, ser trocados para derrubar o voto impresso. E depois ele vem, o ministro, com toda a truculência dele, falando grosso, né, dizendo que as urnas são invioláveis, que o presidente da República, ele não pode acusar ninguém de mentiroso sem prova, mas ele acusou o presidente da República de mentiroso, de fazer fake news. Se faz isso comigo, quer fazer isso comigo, imagino que não faz com o povo qualquer, por aí. São donos da verdade, são donos da tua vida, são os senhores da morte. Não pode o ministro Barroso ter uma atitude como essa. É uma atitude deplorável perante toda a sociedade, também junto aos seus pares. Outras questões,
ele pode até estar certo. Ou paciência, né? Se ele votou contra algo que eu queria que votasse favorável, tá? Mas ele demonstra claramente que é a vontade dele. Ele, como advogado, ele pode defender quem bem entender. É o direito do advogado defender o maior bandido do mundo. Ele defendeu um dos maiores terroristas do mundo, Cesário Battisti. É direito dele. É direito dele votar, por exemplo, tá? No direito das amantes. Procure saber o que é isso. Ganhamos por 6-5 essa causa. O Barroso pode votar, dizer que se a Dona Maria, se o seu João morrer hoje, e a Dona Maria estiver grávida e com mais 3 filhos em casa, a possível amante do marido dela, falecido, possível, tá? Vai dividir a pensão e os bens. Ele pode defender drogas? Eu não defenderia. É direito dele. Ele pode querer dizer que a redução da idade do estupro de vulnerável passa de 14 para 12 anos? Direito dele. Eu tenho uma filha de 10 anos. Eu não quero a minha filha de 12 anos, depois da decisão do senhor Barroso, tá, poder ter relações sexuais, não poder, com qualquer um, de 15, 20, 30, 50, 60, 70 anos, e eu não poder fazer nada. Não vai ser acusado de estupro de vulnerável. É direito dele? É direito dele. Não vou desqualificá-lo, mas tudo que ele defende não se adequa à sociedade brasileira. E essa questão agora é uma coisa gravíssima, porque o que está em jogo é a nossa liberdade. Olha o que já aconteceu, que vem acontecendo em alguns países aqui. O ministro está aqui, ó, na matéria, chegou agora aqui, ó. Matéria de fora. É, ministro do Supremo Tribunal Federal defende nos Estados Unidos descriminalização de aborto e das drogas. O ministro fazendo campanha, lobby lá nos Estados Unidos, para defender aborto e drogas. Agora, o que é de mais sagrado numa democracia é o voto. Quem já ouviu falar de fraude e eleições para síndico do prédio? O pau quebra. Nós estamos advertindo com antecedência sobre a possibilidade de fraude em 2022. Não queremos problemas. Se o candidato do Barroso, nós sabemos quem é, segundo o Datafolha, vai ganhar, talvez no primeiro turno, é mais um motivo para ele querer um voto impresso com contagem pública, que seria a certeza que o candidato do Barroso seria eleito em 22. O que acontece com o senhor ministro Barroso? Eu não quero falar, não vou falar uma coisa que não sei aqui. O que acontece? Por que essa defesa com tanta gana? Parece até um Fla-Flu, né? Um Vasco e Flamengo, Palmeiras e Corinthians, Inter e Grêmio, Bahia e Vitória. Isso não é futebol, não. Depende da nossa vida. Países onde quem é o candidato é simpático, né, adotaram essa política, acabaram-se. Cuba, Venezuela, Argentina, situação bastante complicada. Então, a prova cabal está aí. Queriam prova? Está aí. Quem forneceu a prova? O próprio TSE. A gente chama isso aqui, não sou advogado, não? Está advogado, Felipe? Sou. É o réu confesso. É o réu confesso. Está aqui, o réu confesso. Estão nos autos. E isso, presidente, é importante porque põe em xeque todas as respostas que o TSE tem dado nos últimos dias. Porque se o TSE é quem faz, quem administra as eleições, e quando nós falamos alguma coisa, a imprensa corre para pegar a versão oficial do TSE, essa versão, na verdade, não vale de absolutamente nada. Porque a própria pessoa que administra as eleições, e que nesse caso confessa a invasão, tentando nos desmentir. José Maria Trindade, sua pergunta, Zé. Pois é, muito boa noite, presidente Bolsonaro, boa noite, deputado Felipe. Olha, quando se fala em apurar eleições, invadindo o computador do Tribunal Superior Eleitoral para apurar eleições, aí a gente vê que não tem muito sentido porque a apuração é feita na urna. Agora, entrar no código de fonte da urna eletrônica, isso é grave. O que eles apresentam não é uma denúncia, é uma prova. Eu perguntaria ao deputado Felipe exatamente isso. Por que o Tribunal Superior Eleitoral, sabendo disso, omitiu e não tomou providência?
E o presidente Bolsonaro é sobre essa reação da justiça, abrindo um inquérito que, teoricamente, poderia colocá-lo como inelegível. Veja bem, o senhor inelegível e o ex-presidente Lula legível. O senhor aceitaria um resultado assim do TSE? É para mim a pergunta? Eu acho que já estou te respondendo. Olha, eu sou uma pessoa... Perguntas. Uma porque eu tenho... Não dá para aceitar. Não dá para aceitar o que o TSE, não quero acusar todo mundo lá, né? O que, que o Barroso induziu o TSE a fazer com essas provas. Eu acho que os demais seis ministros, perguntar agora o Barroso, e esse inquérito, você tinha acesso a ele? Por que, sabendo disso, nós não ficamos sabendo aqui? Começou em 2018, agora. Agora não, 3 anos, um inquérito de 3 anos sem resposta. Se não é o Felipe oficiar a Polícia Federal para pegar esse inquérito, ninguém quer saber de nada. Alguns acham que eu estou aqui para brigar. Nós sabemos, eu, como presidente da República, os problemas que a população está atravessando. Pandemia, questão de hospitais, desemprego, fome, inflação, preço de combustível. É isso que eu tenho que estar trabalhando. Agora, isso daqui faz parte da minha vida também. Estou aqui depois do expediente, se bem que eu sou presidente 24 horas por dia, para mostrar para a população, tá, que Brasília, tá, não é a capital do mundo. Nós devemos ser os primeiros a impor limites. E parece que querem impor limite nos outros, usando o poder da força. Isso não pode acontecer. O meu jogo é dentro das quatro linhas. Agora, se começar a chegar fogos fora das quatro linhas, eu sou obrigado a sair das quatro linhas. E é coisa que eu não quero. É como esse inquérito do senhor Alexandre de Moraes. Ele abre o inquérito. E ele não é adequado para abrir isso. Ele investiga e ele pune, ele prende. É a mesma coisa. Essa urna que agora está comprovado pelo próprio TSE que ela é penetrável. Tá? É, se a gente deixar as eleições acontecer e depois um lado... o meu lado, por exemplo, falar, ó, eu perdi, vou recorrer a quem? Ao próprio Supremo Tribunal Federal, vou recorrer ao próprio TSE. Não tem cabimento isso. A justiça é necessária, a imprensa é necessária. Com o nosso entendimento, nós podemos produzir muito mais para o bem da nossa população. Não pode um ministro ocasionar esse tumulto todo aqui em Brasília e no Brasil, e mentindo ainda, e o Barroso mentindo. Ah, o voto impresso não pode ocorrer no Brasil porque tem milícia e PCC. Milícia querendo associar a mim, como se eu fosse miliciano, para tentar me desqualificar. E eu não vou fazer isso com o ministro Barroso. Eu não vou tentar desqualificar. Teria o que falar dele, mas não vou falar, porque aqui não é briga de galo. Não é para mostrar quem é mais homem. Aqui é para mostrar, ministro, se bem que não tem certas coisas, não tem mais nem menos, é para mostrar quem é democrata e quem não é democrata. E Vossa Excelência não tem qualquer amor por democracia. Zero. Está demonstrado nos autos aqui, de documento do próprio TSE. Ana Paula Henkel, sua pergunta, Ana. Boa noite, presidente. Boa noite, deputado. Mais um dia preocupante, né, para a nação brasileira e para o povo, que era apenas mais uma camada de transparência no nosso sistema eleitoral. Né? Nós não pedimos que o sistema seja trocado, seja mudado, apenas mais uma camada de transparência. E é muito difícil ouvir, né, como mostra o próprio relatório do TSE, que compõe aí o inquérito da Polícia Federal, que o hacker entrou no sistema de abril a novembro de 2018, o que roubou aí o código-fonte das urnas eletrônicas. Ah, eu queria perguntar para o deputado, porque muitos veículos da imprensa tentam colocar como se isso fosse uma pauta do Brasil apenas, né? Que apenas uma parte do Brasil estaria preocupada com um sistema que seria perfeito e que hoje nós vemos aí dentro desse inquérito da Polícia Federal que não é. Eu vi, deputado, que o senhor tweetou hoje sobre o Brennan Center da Universidade de Nova York, né, um relatório bastante rico,
E eu entrei nesse relatório, eu li o relatório que o senhor publicou, e o Brennan Center da Universidade de Nova York, ele estudou todos os sistemas de, eletrônicos de votação, inclusive o modelo das nossas urnas, e descreveu, eu fiquei chocada com esse número, mais de 120 tipos de fraudes, inclusive no modelo que nós usamos. Eu queria que o senhor falasse um pouco, porque não é uma preocupação só dos brasileiros, não é isso? Isso tem sido discutido no mundo inteiro. Aliás, o mundo já evoluiu para as urnas de segunda e terceira gerações. Apenas Brasil, Bangladesh e Butão que ainda estão nas urnas de primeira geração. São essas urnas em que o voto ele é eletrônico, sem ter o impresso. Esse relatório que eu publiquei e que você cita, Ana, foi feito então, pela Universidade de Nova York, e eles analisam, dentro dos três sistemas eleitorais, as nossas urnas, as urnas de segunda geração, que são as urnas voto eletrônico mais voto impresso, e o sistema que é muito utilizado aí nos Estados Unidos, que é o sistema de leitura ótica, que o eleitor vota na cédula e depois uma máquina lê aquela cédula. Esse estudo analisou essas três modalidades. E dentro dessas três modalidades, eles identificaram 120 possíveis fraudes de ocorrerem em eleições majoritárias. Ou seja, para presidente, para senador, para governador, para prefeito. E dentro dessas 120 possíveis fraudes, a Universidade de Nova York identificou a fraude que seria mais fácil de acontecer, e seria mais fácil de acontecer porque envolveria o menor número possível de pessoas e menos recurso financeiro. E dentro dessas 120 possíveis fraudes, a fraude mais fácil de ocorrer, segundo a Universidade de Nova York, é a manipulação de software nas urnas DRE, que são as nossas urnas. Essa é a maneira mais fácil de você alterar o resultado de uma eleição majoritária, segundo a Universidade de Nova York. Eu queria alertar os deputados federais, senadores, né, possíveis candidatos a governo do Estado, que isso não é uma coisa para fraudar apenas, possivelmente, o presidente da República. Pode fraudar todos vocês. Como nós estamos apresentando aqui, apresentamos indícios fortíssimos de fraude na capital, em São Paulo, o ano passado. Isso pode acontecer em vários locais do Brasil. E eu falei agora há pouco, outros países têm interesse em ter gente na presidência, à frente de governo de Estado, à frente de grandes cidades, pessoas mais simpáticas a esse governo lá de fora. Não preciso entrar em detalhes com vocês. Isso é uma realidade. E esses hackers, né, podem vir de fora do Brasil para exatamente interferir nas eleições aqui. E depois que abrir as urnas, a gente vai recorrer a quem? Ao ministro Barroso? Ao TSE? Vão dar voz para nós? Olha aqui o inquérito. No final de 2018. Tá indo para 3 anos. Uma coisa simples. Que dificilmente, né, vai ser possível chegar no final da linha, porque os logs foram apagados. Onde estavam as impressões digitais. Alguém lá no TSE passou o pano no copo, não tem mais digital. E escreve aqui, ninguém está inventando isso. O próprio TSE diz que os logs foram apagados, as impressões digitais. Mas diz que entrou sim em Aperibé, no Rio de Janeiro. Qual é a solução? Nada contra o atual prefeito, pode ser até que ele tenha uma votação fantástica e ganhe de qualquer maneira lá. Mas pode ter havido fraude lá. Mas pode ter havido fraude no Brasil em várias áreas. Em 2018, que o hack conseguiu um código-fonte. Ele entrou no coração do sistema. É importante dizer, presidente, que a Peribé foi comprovado. E nesse relatório, eles deixam em aberta a possibilidade de ter identificado fraude em outras cidades. Então, o hacker tem acesso a todo o código-fonte. Então, o que o Barroso tem batido no peito e falado grosso por aí que as urnas são impenetráveis, mentira, Barroso. Mentira. Mentira. Vou falar impenetrável. Mentira, Barroso. Mentira, ministro Barroso. Vossa Excelência está mentindo. E tem esse inquérito aqui. E se eu tenho do teu lado um assessor especial, Janino. O Janino, que é o que respondeu tudo isso aqui para a Polícia Federal, que assinou embaixo, dizendo que entraram sim, dizendo que apagaram os lawyers,
dizendo que o hack conseguiu o código-fonte. O senhor sabe disso, ministro. Não fica bem para Vossa Excelência mentir descaradamente dessa maneira e não tente me jogar contra o Supremo, levar para o lado do corporativismo, que não é isso que está em jogo aqui. Não tenho problemas com um montão de ministros do Supremo. Problema nenhum, zero. Como eu não tenho problema com vários ministros do TSE, eu não tenho problema com nenhum no TSE. Nada, zero, problema nenhum. Agora, jogar instituições contra mim para defender algo que Vossa Excelência, com toda certeza, sabe que está do teu lado o Janino. No mínimo, tem que mandar o Janino embora para tentar salvar a tua pele. Isso é uma verdade. Agora, a nossa Polícia Federal vai continuar as inquéritos, porque a Polícia Federal está a serviço do Brasil. Não é sob minha influência a PF. Eu tenho ascendência, ministro da Justiça, diretor-geral da PF. Isso aqui vai ser prioridade total para a Polícia Federal continuar investigando. Agora, independente disso, ministro Barroso, reconheça, saia grande, a gente pode errar, saia grande dessa situação. O que estava em jogo são as eleições de 22, que interessa para todos os brasileiros e para alguns outros países também. Repito, tem gente na presidência, gente à frente de governos estaduais, de grandes cidades ou cidades importantes, que tenha jazidas, que tenha recursos mais variados possíveis, botar gente simpática a esses países. Ou não é verdade? Quantos países têm interesse no Brasil? Muitos países têm interesse no Brasil. Nós temos interesse também em vários países. Mas a forma de exercer essa ascendência aqui no Brasil não é justo. Possibilidade enorme de fraudar as eleições. Está escrito aqui, assinado pelo pessoal do TSE, que as urnas são violáveis. Queriam prova? Estão aí as provas. Assinado pelo próprio Janino. Presidente, deputado, nós vamos trazer agora aqui para a nossa conversa o professor Mário Gaziro. O professor Mário Gaziro é professor da Universidade Federal do ABC, aqui em São Paulo, é mestre em ciência da computação pela UFSCar e também doutor em física computacional pela USP, e ajudou o deputado Felipe Barros, deputado do Corrigir, se eu estiver enganado, ajudou o deputado na análise desse material, já que o deputado é o relator da PEC do voto impresso auditável na Câmara. Professor, boa noite, em primeiro lugar, obrigado pela presença aqui no programa, pela disponibilidade de conversar conosco. Queria que o senhor desse o depoimento do senhor sobre as impressões que o senhor teve como um especialista sobre todo esse material que foi levantado, esse relatório do Tribunal Superior Eleitoral e as informações colhidas agora pela Polícia Federal. Mais uma vez, boa noite, professor. Seja bem-vindo. Bom, boa noite. Eu fui um dos diversos especialistas, tá, que participaram ao longo da comissão especial, tá, e tivemos acesso à inquérito, uma coisa que eu queria pedir hoje, tá, mas uma vez que nós estamos participando aqui da comissão especial, tá, tivemos acesso a ele também. Tá. Bom, o que eu posso dizer aqui tá, é corroborador, exatamente como foi apresentado aqui, tá, algumas coisas são conjecturas, tá, mas embora algumas conjecturas apresentadas hoje, né, se poderia alterar ou não, tá, a gente não tem como saindo isso, não tem como definir isso, o que aconteceu exatamente, tá, justamente pela perda do login, tá? Nessa chamada a atenção, esse login que foi perdido, ele tinha meras 80 GB, tá? Ou seja, ele era só, bastaria dois pendrives, tá? 64 GB, e a gente teria, e o TSE teria feito backup disso, e teria como a gente saber exatamente o que é que esses hackers fizeram, tá? Tudo indica que foi um ativismo, tá? À primeira vista, tá? Porque o TSE não descobriu que o hacker estava lá dentro e o hacker mesmo entregou elementos para a imprensa para dizer que eles estavam lá, tá? Isso é um comportamento difícil de atingir, ou seja, o hacker entra, mostra que é seguro e sai sem fazer nada. Mas o fato do TSE ter perdido o login deixa possível todas as conjecturas, tá? Então agora a gente não tem como saber se foi mulher ou ativismo ou não, tá? Porque não tem esse registro, esse registro seria impossível de ser feito, tá? Bastariam dois pendrives e teria feito uma conta. Deixa eu fazer um... Presidente, deputado, tem questionamentos? Me permite aqui. É a mesma coisa que eu estou respondendo no inquérito, tá, com o Alexandre de Moraes, interferência na PF. Então, o ministro Moro, naquela época, né, o ex-ministro Moro, peticionou para que aquela reunião nossa, secreta, né, fosse divulgada, fosse tornada pública, onde ali estariam, então, as provas para
comprovar que o ministro Moro estava falando a verdade. Eu não tinha obrigação de entregar aquilo, que é uma sessão reservada nossa, não foi um ato administrativo. E o que, que nós resolvemos fazer? Entregamos. E foi comprovado ali que não tinha nada. Agora, o TSE fez diferente. Tá? Apagou a pista. Podia ter feito igual eu fiz. Entrega aí, não tem nada. Entrega, não entregaram. Como disse aí o professor, apagou. Aí fica aquela enorme interrogação. Houve ou não houve manipulação de números por ocasião das eleições? Uma interrogação enorme. E qualquer um chega à conclusão. Se apagou, né? Se eu tivesse destruído lá o meu chip, não entreguei, o Moro ia estar falando, tá vendo? Eu não entregou porque lá estava a prova de interferência dele junto à Polícia Federal. Coisa que não aconteceu. Alguma observação, deputado? Não, apenas agradecer ao professor Mário, que tem nos acompanhado na comissão especial desde o início, me ajudou a decifrar esse inquérito, que utiliza muitas palavras técnicas, e desde que eu obtive acesso a esse inquérito, consultei não só o professor Mário, como inúmeros especialistas, para que a gente não incorresse em nenhuma injustiça ou fake news. O fato é um, é possível invadir. Dizer que as urnas são invioláveis é fake news. Guilherme Fiuza, oi, professor, quer complementar? Por favor, por favor. Sim, vontade. Eu queria complementar. E uma vez que chega no sistema, é tão falado, tá, que as urnas ficam fora da internet, né? Mas uma vez que chega lá no coração, né, lá no coração, realmente, tá, sem saber o que aconteceu, aquilo pode ter sido replicado, tá, a partir da matriz para todas as urnas. Tá? Então, sempre, os especialistas sempre disseram que o fato da urna não estar na internet não indica que ela não pode ser hackeada. Tá? E eu friso isso no seguinte: os hackers existem muito antes da internet. Tá? A internet comercial existe desde 1995, mas os hackers existem desde quando existem computadores. Tá? Então, não é uma exclusividade da internet ser hackeado. Né? Basta passar pela internet em algum momento. Tá? E esse é um indício forte, tá? Para provar, mais uma vez, embora esse ataque está relacionado a qualquer tipo de voto, voto impresso ou não impresso, mas isso justifica mais ainda, tá, o uso a adoção do voto impresso na urna. Tá? Porque uma eventual adulteração, né, seja na central da TSE, né, ou eventualmente na mídia de carga da empresa que carrega o software da urna, tá? Isso não teria como passar desapercebido no sistema de voto impresso, porque o eleitor vai ver o seu voto escrito no papel ali. Tá? Então, o voto impresso garante todos esses problemas. Uma matéria. Fiuza, professor Mário Gazino, na escuta. Por favor, Fiuza. Fiuza. Boa noite, professor. Pois bem, então sabemos que as eleições. Fiuza, acho que o presidente tem uma observação a fazer, mas interromper. Acho que vale a pena, porque interessa o professor também. A matéria agora, das 8 horas e 3 minutos, 20 horas e 3 minutos, do CNN. Então está tendo a grande mídia, falei agora há pouco da G7, agora a CNN. TSE pediu à PF apuração sobre invasão 10 dias após segundo turno em 2018. Um pedido encaminhado para a Polícia Federal no dia 7 de novembro de 2018 solicitava investigação sobre uma possível invasão aos sistemas digitais. Coisa que foi comprovada aqui no inquérito da PF. Não concluso, mas pela documentação fornecido pelo próprio TSE, comprova. Então, fico feliz de ver que a imprensa está dando uma repercussão e tratando com seriedade essa questão. Fiuza. Professor, então, aí me perguntando se... agora, nós sabemos que as urnas nas eleições de 2018 ficaram passíveis de violação, né, por essa invasão ao sistema. Eu queria perguntar ao senhor se também... na etapa de totalização, pode ter havido violação? Ah, provavelmente não, tá? Porque isso aconteceu antes, tá? Anteriormente. Tá? Mas a gente nunca sabe que tipo de informação foi roubada. Mas provavelmente, aquela ação que está descrita no inquérito, tá? Criou toda uma ação por parte interna do TSE de reestruturar, tá? Eles se adequaram bastante. Mas dá para ver que foi feita uma grande ação para suprir as vulnerabilidades, tá? Ou seja, um TSE que até então sempre falava para o público que era invulnerável, está internamente para a Polícia Federal e internamente nos memorandos, a gente consegue ver pelo documento que eles assumem, tá? Que haviam coisas que tinham vulnerabilidade antigamente. Então a gente vê um TSE com um curso bem diferente do que ele faz com o público no geral. Tá? Mas sim, eles tomaram uma série de ações
até pelo que está dizendo. Então, provavelmente não chegou. Sei lá. É, como eu disse, já está muito provavelmente foi. Provavelmente está sendo um caso aqui. Porque se um criminoso que não quisesse meramente fazer uma delícia, tivesse tido esse nível de acesso, ele não teria se entregado. Né? Ele não teria não se entregado. Ninguém sabe quem é ele, tá? Porque você não tem nem pista de como vou chegar aí. Provavelmente o caso esfriou. Tá? É, mas uma pessoa com esse nível de acesso, se quisesse ficar adulterando, tá? Poderia ficar lá escondido. Ele, né, não sabe que grupo fez isso, tá? Entrou e saiu e falou como é que fez isso. Então, normalmente, o que a gente acompanha nos casos de rapidez desse tipo é de mero atendido. Muito provavelmente eles não mexeram em nada. Tá? O problema é o fato do TSE ter perdido os votos, tá? De terceirização não ter feito backups, não sabemos se foi proposital ou não. Uma coisa que eu ensino dos alunos no curso de forense da UNB da USP do Cidador, tá? É a cadeia de custódia digital. Tá? É muito importante. Você não, o que o TSE mostrou agora é que ele perdeu o controle da cadeia da custódia. Ele não podia ter perdido esses arquivos de nome. Tá? Uma vez que você perde isso, você perde a razão do tribunal. Tá? E aí você tem que ficar sujeito a qualquer tese, ou qualquer conjectura que aparecer, porque ele não tem mais a cadeia de custódia, tá? Da prova, ali no meio, que os votos foram perdidos, então não tem como desprovar eventuais conjecturas que possam aparecer. Porque essa é a gravidade da situação. Você pediu a palavra, presidente? Professor, por favor. Esse hack não foi descoberto. Ele se revelou, ele se apresentou. Um outro pode ter feito um trabalho com mais profundidade que, porventura, pudesse termos suspeitas fortes de ter adulterado números da votação? Olha, como eu disse, fica no meio da conjectura. Tudo pode, tá? Como dizia o ex-presidente Marco Maciel, né? Tudo pode acontecer, inclusive nada. Tá? A gente está exatamente nesse ponto. O fato de não ter as provas faz com que a gente não consiga concluir. Acontece mais ou menos igual aconteceu na eleição, na auditoria de 2014. A auditoria que o PSDB fez das urnas, muita gente acha que não teve provas. Mas, na verdade, ela foi importante, porque ela, na verdade, descobriu que não era auditável. Tá? O que a auditoria de 2014 do PSDB concluiu foi que não dava para saber se teve ou não teve. A gente está na mesma situação agora. A gente não tem provas contrárias. Essas provas contrárias não foram perdidas pelo lado. Foi perdido pelo próprio TSE. Ou seja, além das urnas não serem auditáveis, quando existem indícios de fraude, o próprio TSE apaga os indícios de fraude. Realmente. Vamos a mais uma pergunta. José Maria Trindade, diga, Zé. Ou no investigador. Recentemente, a gente tem que falar do próprio. Pode concluir, professor, por favor. Não, só para concluir o deputado, tá, que muitas vezes a gente vai a fundo, tá? Houve um caso também de desenvolvedor que é bem conhecido e não foi feita a investigação completa. Tá, de suspeita de fraude. Tá? Alguns casos, o caso que o presidente tem falado muito agora da similaridade, né, dos dados lá em São Paulo, tá? Um relatório técnico de peritos disseram que foi uma homogeneidade na chegada de votos. Mas realmente é muito raro, tá? A gente não vê essa possibilidade que você tem em um outro lugar. Tá? Então esses indícios aparecem, mas a gente não tem como pesquisar tudo justamente porque eu volto a bater até com o voto impresso. Se tem o voto impresso, a gente pede uma auditoria e vai lá e contata as coisas. Mas o TSE insiste em não ter o voto impresso, tá, de maneira a deixar simples, ah, não vamos judicializar, vamos deixar uma coisa simples, tá, para quê? Porque a gente quer, vamos contar, vamos resolver rápido a eleição. Não, gente, a gente tem que resolver com segurança, que leve uma semana, que leve um mês, tá, mas a gente tem que ter certeza do que está acontecendo, que não são ser sujeitos à ação de quadrilha e de hacker. Agora sim, José Maria Trindade, com você, Zé. Recentemente, nós tivemos acesso à notícia de que um software pode invadir celulares, ligar câmera, ouvir, enfim. Há um trabalho internacional, inclusive entre poderes, entre países. E hoje o presidente Jair Bolsonaro levantou a possibilidade, que eu acho perfeitamente possível, né, de interferência externa, por exemplo, em países que criam software assim, de interferência. Então, é possível que um país possa interferir nas eleições brasileiras, mudando o resultado ou mesmo no julgamento. Porque, pelo que ficou comprovado aí, esse hacker teve acesso a julgamento, né, a documentos e decisões do próprio TSE.
Nós tivemos recentemente uma denúncia do hacker que foi entrevistado, né, por mim, pelo professor, do deputado, tá? Nós tivemos uma confissão de que havia um, tem que ser contatado, mas de que havia elementos no grupo que atacou em 2020, que havia um jeito do Irã. Tá? E provavelmente, sim, do Irã, não são meros hackers, não são crianças que invadem coisas, não é alguma que tem. Pode muito bem ser o caso do cyber, né, que tem que estar aqui em. Então, uma coisa que já foi levada, inclusive, ao deputado, ao atendimento do pessoal de guerra eletrônica, tá? Então, a gente já tem relatos, tá? Foi punido dentro da cadeia, tá? O hacker que foi entrevistado recentemente, tá? Comentando um acesso nessa ocasião, ele não invadiu totalmente o TSE, mas ele conseguiu cópia das bases de dados, tá? Esse hacker assumiu que tinha gente grande do poder. Então, a gente não sabe até que ponto está tendo essa questão da hegemonia internacional envolvida, tá? E relacionada das guerras eletrônicas, né? Que é uma coisa crítica, né? Na década, 30 anos, 50 anos atrás, ia para a guerrilha do Rio do Mato. Hoje não. Hoje, se o governo quiser destabilizar o país, basta, por exemplo, invadir e travar o nosso sistema financeiro, né? De repente, nenhum funcionário, imagina, nenhum funcionário público do executivo recebe seu salário por uma semana. Vai virar um caos no país. Então, você cria um caos, sem necessariamente ter que vir para a guerrilha com a gente. Você consegue criar um caos no país eletronicamente. Então, é muito importante, principalmente, esse tipo de guerrilha que não tem sido investigado muito a fundo, tá? A denúncia de que havia membros do Gente do Irã junto com a equipe dos hackers que invadiram em 2020, né, quando fizeram o ataque, né, queria ter se chamado muita atenção e até com a nova investigação, por meio internacional em relação a isso. E não se vê isso, tá? Se vê simplesmente, mas provavelmente a gente teve lá, gente, tem uma questão muito grave na país, então, foi para o próprio TSE, mandou para ele um rato em Portugal. Esse hacker portuguesa pode ser de outro país ainda. Complementando, o professor complementando. Então, não precisa de armas para um ditador chegar ao poder. Ele chega por hack também. Né? Para um traidor assumir o comando no país. Não precisa ser pela força. Ele chega através do hack, usando esse sistema eleitoral que nós temos, que está comprovado pelo próprio TSE que ele não é blindado, como diz o ministro Barroso. Lamentavelmente, como diz o nosso ministro Barroso, que mente descaradamente. Ele podia ter se equivocado, mas nesse caso, quando ele fala que não quer o papel, porque o Brasil ainda tem muita milícia, e tem o PCC, e tem o crime organizado, ele está mentindo. Que o papel não vai para a mão do eleitor. E aqui esse negócio de roubar um a um, já era. Votinho por votinho, já era. Isso aí é coisa do passado. Agora é no atacado. Acerta o programa, pode acertar, não estou dizendo que sim, pode acertar. Se um hacker desse entrou aqui, imagine, o professor falou em hackers iranianos. E nós sabemos como funciona essa questão no mundo todo. Pode simplesmente botar alguém que interessa no governo aqui, que vai ser simpático a esse país. O Barroso se preocupa tanto com o voto impresso, que pode cair na mão de milícia, do PCC, mas ela esquece que a milícia pode contratar hackers, a gente tem aí o caso de hackers, que trabalham por dinheiro, para criar sistemas, para tentar fazer essas invasões adulteradoras. Tá? Então a milícia não vai agir meramente no papel ali. Tá? Ela pode agir, por isso a gente pede o voto impresso. Tá? Porque se eventualmente se contratar hackers de alto nível, eventualmente, tá? E conseguir entrar no TSE novamente, pegar essas coisas e mudar, você consegue alterar a eleição direto na ponta. Tá? Ou atuar direto com o prestador de serviço, faz a carga do sistema. Tá? Então, a preocupação deles é tão grande que a ministra vai atacar o papelzinho, e é irreal, porque o papelzinho tem uma assinatura digital difícil de quebrar. Tá? Seria como quebrar uma conta bancária para cada voto. Tá? Então, é muito mais fácil uma ministra atuar, eventualmente, ou uma entidade atuar, né, diretamente nas contas, na plataforma, do que ir ali atacar o papel, que agora tem uma certificação. Mano. Tem uma certificação, é uma assinatura digital. Tá? Por isso que nós pedimos voto impresso. Bom, antes de partirmos para a próxima pergunta da Ana, deixa eu só fazer um registro aqui. Mais de 260 mil espectadores agora nos canais do YouTube da Jovem Pan, canal dos Pingos nos Is e canal Jovem Pan News. Muito obrigado a todos pela audiência. E se você está chegando agora aqui ao canal e ainda não é inscrito, aproveite, se inscreva e também deixe seu like. Se estiver curtindo aqui o nosso programa de hoje, não esqueça de deixar sempre seu like nesse e todos os vídeos aqui do canal dos Pingos nos Is. Ana Paula Henkel, sua pergunta, Ana. Professor, quero trazer um pouco, né, da eleição americana, porque temos que aprender também, né, com os erros. Em cada estado.
Mas aqui no Arizona, por exemplo, que está passando por uma auditoria oficial da eleição presidencial de novembro, exatamente aí como o senhor disse, a cadeia de custódia não está clara e logs foram apagados. Então, a dificuldade da auditoria está exatamente nisso no Arizona e nos condados que usam apenas a urna eletrônica. Na Geórgia, muitos oficiais que trabalharam na eleição, eles foram treinados e aprenderam no treinamento que os tablets que eles usavam para a contabilização dos votos não poderia ser acessado pela internet. No entanto, após a eleição, alguns desses oficiais disseram e assinaram declarações aí em cartório que esses tablets foram acessados pela internet. Então, eu tenho duas perguntas para o senhor. A primeira, muito se diz aí que as nossas urnas eletrônicas do Brasil, elas são impossíveis de serem acessadas pela internet. Isso é verdadeiro ou é falso? E a segunda pergunta é em relação, e também muito divulgada pelo TSE, uma informação divulgada pelo TSE e pelo próprio ministro Barroso, que sempre diz que já há auditoria, é só cumprir. Travou. Não, aqui está ok. É dela, é desde lá, por exemplo. Sobre isso, porque muita gente não entende que o boletim de urna ao final de cada sessão não é necessariamente uma auditoria do que cada eleitor digitou ali na urna eletrônica, não é isso? É, de forma alguma. Tá? Bom, a primeira questão é se a urna está na internet ou não. A gente sabe que a urna não está na internet, tá? Isso aí é conhecimento público. Tá? Porém, o software que roda na urna, ele passou na internet para chegar até a urna. Tá? Sem contar que ele passa também pelas mãos dos terceirizados. Tá? Não é só meramente os funcionários do TRE que fazem a carga. Tá? Então, esse software não só existe perigo de ser atacado na ponta, como revelou o relatório do IBR hoje, né? Uma tentativa de se chegou até a boca do gol ali, né? Se chegou na lata, não se entenderam o que. Como ele passa por muitos caminhos, tá? Quer chegar na urna. Então, o que o TSE alega que a urna não pode ser hackeada, como eu disse, isso é uma pedida, tá? Porque, como eu disse, os hackers não existiram, não surgiram só depois da criação da internet. Sempre existiram hackers. Tudo que é computacional, se você tem acesso físico ao equipamento, você pode hackear, tá? Eu posso, Ana Paula, eu posso ir na sua casa, por exemplo, se você desligar o seu computador da internet, se eu tiver acesso físico a ele, eu posso instalar um softwarezinho que captura tudo que você digita, eu volto para ali mesmo. Mesmo que você não entrou na internet nenhum dia. Aí eu tenho acesso aqui de novo e eu tenho de volta, aí eu copio de volta esse o arquivinho com tudo que você digitou e eu vou ter hackeado, tá? Eu vou ter hackeado você sem você ter usado a internet o dia todo, tá? Desde que eu tenha acesso aqui de novo, para mim. Que é o que acontece com a eletrônica, tá? Existem técnicos especializados, contratados pelo ICMS, que conseguem ter esse acesso e tem que prestar um serviço, estou dizendo que continuar usando, tá? Mas é mais um ponto, mais um canal de ataque. Tá, efetivamente, tem que ser controlado. Justamente o IPF de hoje mostrou que o começo desse ataque de 2018 começou por uma dessas, não se sabe, não, mas foi uma senha vazada numa terceirizada dessa. Tá, então foi uma senha, uma empresa terceirizada, a chamada, o nome vai aparecer daqui a pouco, né, quando a gente abrir, né, mas ficou constatado que tudo começou a partir de uma empresa terceirizada dessa. Tá, então é bem crítico. Agora, com relação ao outro ponto, né, de auditabilidade, a segunda pergunta que você fez, qual foi mesmo? A segunda pergunta é em relação que o próprio ministro Barroso também divulga que já há auditoria. Precisa, a gente não precisa, porque o boletim de urna já é auditoria, mas não necessariamente o boletim de urna reflete o que todos os eleitores declaram ali na urna. Olha, o que acontece aí é que existe, tá, nível de auditoria de software, tá? Quem defende a urna atual do TSE defende que são feitos auditorias em software, mas, porém, existem outros pesquisadores e outros cidadãos também. Nós defendemos que a auditoria ela não pode depender de software obrigatoriamente, tá? Porque uma auditoria software feita por software pode eventualmente ser alterada por hacker de programa malicioso. E o papel não, o papel ele pode até ser adulterado eventualmente, né? O software pode alterar o papel, mas é uma garantia a mais que o eleitor tem que conseguir o papel dele, tá? A gente coloca um elemento a mais. E olha que estranho, né? Quando o TSE quer mostrar que o sistema é seguro, ele recorre ao quê? Ao boletim de urna. Ele fala, não, olha aqui, qualquer problema que der na totalização, a gente vai lá no boletim de urna, que é o que é impresso. Tá? Por que não estender essa garantia de qualidade também para o leitor? Tá? O TSE imprime o boletim de urna para ele ter um registro físico de cada TSE, para ele não perder o TSE, ou se ele tiver qualquer problema,
vamos estender isso para dar olho para dentro também. Ah, vamos estender, vamos dar o leitor também a possibilidade de conferir ali, de botar um conferir de um a um, depois, né? Hoje o TSE tem essa garantia. Então, olha como o papel é importante, tá? O mesmo discurso que destrata o uso do voto impresso no papel ali, é o que usa para o outro lado do papel para garantir que nada foi alterado, tá? Ô Ana, só posso fazer uma observação? O ministro Barroso, ele afirma que, e ele afirma repetidas vezes o seguinte, que nós vivemos no país das milícias, imaginem só fazer o transporte de não sei quantas milhões de cédulas, que isso seria o caos. Acontece que a cédula, ela é um registro físico do voto, ela não some, ao contrário dos arquivos log, que o próprio TSE sumiu com eles. Então veja, aliás, a memória que sumiram é semelhante à do celular. E o TSE não tinha backup disso, que é isso aqui. Então, não faz sentido a argumentação do ministro Barroso. Algum comentário, presidente? É, nós estamos falando a mesma linguagem aqui. Foi comprovado que se invadiu o sistema de votação do TSE, que o próprio TSE comprova isso aí, um documento assinado pelo seu executivo, né? E depois, quando nós tínhamos como saber se foi alterado ou não, o que o Rax fez lá dentro, o próprio TSE apaga os logs, né? Apaga as impressões digitais. Então está comprovado o que aconteceu lá dentro. O TSE não quero culpar o TSE. O ministro Barroso queria provas, estão aí as provas. Aí eu vi agora aqui numa TV, me passaram aqui, que o Eduardo Bolsonaro vai colher assinaturas a partir de amanhã para uma CPI das urnas eletrônicas. Tá? Vamos convidar, né? Vou sugerir meu filho, em conseguindo assinaturas suficientes, convidar o ministro Barreto para ele apresentar as provas que as urnas são intransponíveis. Ele apresentar as provas que o que está aqui no inquérito da Polícia Federal, assinado pelo próprio secretário especial dele atualmente. Não é verdade. Inclusive, presidente, o deputado Eduardo vai entrar no ar com a gente em instantes. Ele já está conectando aqui. Daqui a pouco a gente vai entrevistar o deputado justamente sobre esse pedido dele da abertura da CPI das urnas. Daqui a pouquinho ele deve conectar com a gente. Antes, queria fazer mais uma pergunta ao senhor, deputado Felipe Barros. Qual é a expectativa para amanhã, então? Agora, diante dessa revelação, dessa informação importante que o senhor e o presidente trouxeram hoje aqui nessa entrevista, desse inquérito da Polícia Federal e desse relatório do Tribunal Superior Eleitoral, será que isso pode mudar o ambiente para tornar a situação mais propícia à aprovação da PEC amanhã do voto impresso auditável, deputado? Vitor, nós estamos falando de provas. O que nós mostramos aqui são provas assinadas pelo próprio Tribunal Superior Eleitoral. Com base nisso, eu espero que as lideranças partidárias, que os meus colegas deputados, deputadas, que os presidentes nacionais de cada um dos partidos sejam sensibilizados e, mais uma vez, retomem a composição original da comissão especial, fazendo com que a gente consiga aprovar na comissão especial a matéria amanhã e que vá para plenário. E no plenário, que vença quem tem votos. Agora, é importante que a gente tenha uma deliberação disso na comissão especial favorável para que a matéria possa, então, seguir ao plenário. Só quero dizer que, numa democracia, você ser favorável ou contrário a determinada matéria é natural. O que nós não podemos é continuar fazendo esse debate sob as premissas falsas que o próprio Tribunal Superior Eleitoral tem divulgado para a imprensa. Guilherme Fiuza, mais uma pergunta. Fiuza, o deputado Felipe Bastos. Pois é, deputado. O senhor está, então, imaginando um cenário em que se instaura uma CPI, uma CPI do voto atual, do sistema atual, a CPI da urna eletrônica sem auditagem, né? Como isso se casa com o cronograma de alterações do sistema eleitoral em tempo hábil para as eleições de 2022? Eu acho que são duas coisas diferentes. Uma CPI é para investigar fatos passados, como esse fato que ocorreu em 2018. A PEC, na comissão especial que nós estamos discutindo, é para falar daqui para frente. Então, daqui para frente, nós defendemos o modelo do voto impresso com a apuração pública. Porque é isso que todos os países democráticos
concluíram que é o melhor modelo, o modelo mais seguro, menos vulnerável à fraude. E em relação ao passado, nós, no meu ponto de vista, temos que fazer uma CPI para investigar aquilo que se passa dentro da Secretaria de Tecnologia da Informação do TSE. O Fiuza, eu acho que você perguntou outra coisa. Desculpa aqui. Eu acho que ele perguntou a pressa, porque tem aquela questão da anuidade. Até um ano antes, para se fazer valer. Agora, o que eu entendo, muita gente entende, que essa questão da antecedência, um ano, são para questões relacionadas à política em si. A contagem, não. A contagem não tem nada a ver, não tem que ter o princípio da anuidade da contagem. Então, essa PEC aqui não tem pressa, tem que ser aprovada até o final de setembro, para que um ano antes seja colocado em funcionamento. Não tem nada a ver isso aí. O governo federal, eu garanto aqui, junto com o Paulo Guedes, nós garantimos recursos para a compra das impressoras. E, inclusive, as maquininhas atualmente de botação tem um plug para você acoplar ali a impressora, meu Deus do céu. Se fosse tão preciso assim, para que fazer aquele plug? Custa mais caro fazer aquele plug. Não tem problema nenhum, está tudo do lado do bem, da democracia, do lado da transparência. Só está mal na fita o senhor ministro Barroso, que tem que se explicar. Inclusive, como é que tem o Janine do teu lado? O homem que foi o dono da informática, né? O dono das chaves criptográficas, o dono do TSE sempre foi cidadão. E nós aqui, cada vez mais, apontamos para a direção, juntamente com a opinião pública, que algo de muito grave estava acontecendo há algum tempo no TSE. E parece que essas pessoas que dominavam lá, são poucas pessoas, fazem agora um lobby junto ao próprio ministro Barroso, que não sei por que motivo, né? O que está acontecendo com ele, para ele ser simplesmente o pitbull do Supremo Tribunal Federal. É o pitbull. Não pode, a URA tá aqui, eletrônica, é precisa, é auditável, é bacana, é intransponível, é impenetrável, isso toca mais no assunto. Por que acreditar nele? Com a CPI, a gente vai botar para fora, exemplo, porque eu vou colaborar com a CPI também. Tá? Agora, dá tempo ainda dos outros ministros, seis ministros do TSE, que no meu entender, embarcaram nessa onda aí do Barroso, bem como o próprio Alexandre de Moraes, agora que deu uma brinquedo contra mim, de voltar atrás, pô. De voltar atrás. Eu, você acusado de fake news, ou o Barroso, depois desse processo apresentado aqui? E olha quem é o pitbull do Barroso. É o Janine, o X-tudo lá do TSE. As cartas estão na mesa. Nós queremos, mais do que isso, o povo exige eleições limpas, democráticas, um voto democrático. A certeza de quem você, Fiuza, votou, o seu voto foi para aquela pessoa. E mais ainda, a contagem pública dos votos. Não temos problema de quem vai ganhar a eleição ano que vem. Quem ganhar, ganhou. E não mergulhar o Brasil num clima de incertezas, desconfianças, e não sei mais o que pode acontecer. Fraudar a vontade popular é um crime. Dizer para o senhor Barroso, isso aí é um ato atentatório à democracia. Senhor Luiz Barroso, isso é um ato atentatório à democracia, comprovado com próprios documentos do TSE. Não sei o que estou dizendo, não é a Polícia Federal que chegou a essa conclusão. Não é a Polícia Federal. O próprio TSE escreve aqui, confirma que entraram lá, interferiram nas eleições de Aperibé, Rio de Janeiro, e não fizeram nada. E como perguntei ao professor, né, esse hack resolveu, não foi descoberto. Ele se apresentou em novembro. Olha, eu entrei, fiz isso, aquilo, aquilo, aquilo. O que o TSE fez? Apagou os logs, apagou as pegadas. Em vez de fazer um backup daquilo, segurar para apurar, procurar saber realmente o que aconteceu, deixou para lá. Parece até que esse hack aí, ou outro hack, pode ter feito a mesma coisa, com intenção até maior do que esse outro, se fez presente, navegando, em não só no coração, em todo o sistema do TSE. Olha, eleições sob suspeita não são eleições. Isso não é democracia. E, senhor Luiz Barroso, lamento, mas o senhor está tentando contra a democracia. Isso é crime. Isso é crime. E não queira acusar os outros daquilo que, pelo que tudo indica, o senhor é. Augusto Nunes.
A Denise e a Nereno seguem, estão acompanhando essa nossa conversa. Quer saber do presidente, do deputado, se o CPI conseguiria apurar o que o hacker queria com a cidade, a Peribé, que tem 11.612 habitantes. Olha, Augusto, tudo apagado, você não vai apurar isso. O que a CPI vai apurar é comprovar que as urnas são vulneráveis. Isso que interessa. A PLD agora fica lá, com todo respeito, não conheço o prefeito da PLD, não conheço, não quero fazer nenhum juízo contra ele. Talvez ele nem saiba o que tem acontecido, com toda certeza, município pequeno, ali no Rio de Janeiro. A bomba está lá com a PLD, mas a PLD acaba de ficar famosa agora, né? Porra, eu acho que o prefeito devia me telefonar e falar, presidente, muito obrigado, todo mundo quer conhecer a PLD agora aí, tá ok? Ô Augusto, só para complementar, é aquilo que eu falei mais cedo. É, um hacker com toda essa estrutura, um hacker ou um grupo de hackers, a gente não sabe exatamente quem foi as pessoas que fizeram isso, né? Com toda essa estrutura, que usa uma VPN do Panamá para não ser identificado, que tem tempo, mais de 6 meses, para ficar dentro do sistema do TSE, que faz toda essa logística, certamente não é para influenciar nas eleições de APLB. Eu não conheço a PLB. Quando eu for no Rio, eu vou fazer uma parada inopinada com o helicóptero da Força Aérea, lá em PLB. Então, só o pessoal da PLB, me aguarde aí. Valeu. Motociado em PLB. O deputado Eduardo Bolsonaro está aqui conosco. O deputado Eduardo, que anunciou agora há pouco nas redes sociais que vai pedir a abertura da CPI das urnas. Seja bem-vindo, deputado. Boa noite. Boa noite, Vitor, Lusa, Augusto Nunes, Zona Paula, Felipe Barros, Jair Bolsonaro. É, tomando conhecimento dessas notícias e sendo elas públicas, existe um fato determinado com suspeitas fundadas para que nós venhamos a abrir uma CPI, para que de fato a gente possa ouvir todos os lados envolvidos, né? O Felipe Barros demonstrou, através, não da sua opinião, mas no relatório da Polícia Federal, onde José Bijanir, que é tido como pai das urnas eletrônicas, sim, admite que o sistema foi invadido. Agora, a experiência é, foi invadido em outubro. Por que somente em novembro foi aberto esse inquérito para uma investigação? E para além disso, como eu estou demonstrado aí através da leitura dos documentos produzidos pela Polícia Federal, nada obsta que, antes de abril de 2018, esse hack ou outros hacks possam ter acesso ao nosso código-fonte. Código-fonte é o código necessário para você organizar. Onde Boris Casoy mostra, ou da RedeTV, se não me engano, onde Boris Casoy mostra testemunhas dizendo, relatando exatamente isso que está sendo mostrado aqui. Pessoas que apertavam o número 1 e direto era computado um voto para o candidato do PT. Antes mesmo que a pessoa pudesse apertar a tecla do confirma, do corrige ou de anular. Então, as suspeitas são fundadas. Isso daí, na minha opinião, é mais do que uma prova cabal necessária para que nós mudemos o nosso sistema eleitoral. Quem se contrapor a esse tipo de coisa está negando a realidade. José Maria Trindade, deputado Eduardo Bolsonaro. Ô, Vitor, posso só fazer um parênteses rapidamente antes do... Só para dizer que na comissão especial nós convidamos o senhor José Bijanino, bem como o atual secretário de Tecnologia da Informação, o senhor Júlio Valente, a comparecer na comissão especial, nas audiências públicas, por mais de 3 vezes, e eles se recusaram a contribuir com os debates da Câmara dos Deputados. Não foram. E nós não temos poder de convocação. Então, por isso também se faz necessária essa CPI proposta pelo Eduardo Bolsonaro, para que a gente possa ouvi-los oficialmente na Câmara dos Deputados. Oi, deputado. Por favor, deputado Eduardo. Vale lembrar também que eu, deputado Felipe Barros, deputada Karen Detoni, Pia Kicis, José Medeiros, dentre outros, Lincoln Portela, nós fomos convidados pelo TSE e fomos lá e ouvimos mais de 3 horas de exposição dos técnicos do TSE. Quando o deputado Felipe Barros sugeriu que fosse ouvido um especialista que ele levou ao TSE, essa oportunidade foi negada para que esse técnico pudesse expor as suas fundamentações e contradições diferentes às urnas eletrônicas.
Então, mais uma vez, mais um indício para colocar a pulga atrás da orelha sobre a lisura e a confiabilidade do nosso sistema eleitoral brasileiro. O Eduardo, você quer dizer o seguinte, com todo respeito a você, ao Felipe, à Bia, né, essa turma toda, e no TSE, você não tem conhecimento profundo de informática. Então, vocês, muitas vezes, acontece comigo também, a pessoa está falando lá e fica voando, você não tem conhecimento. Quando vocês querem levar um técnico para lá, um especialista, eles não admitiram, foi isso? Exatamente, presidente. Não foi admitido, não foi dada a palavra a esses técnicos. Um deles para o professor Mário. Eu queria voltar aqui a esse assunto da emenda. A Constituição, exatamente no artigo 16, prevê o princípio da anualidade. Não é possível mudar as regras do jogo com o jogo de andamento, tá certo? Mas nesse caso aí, eu concordo com o presidente Bolsonaro e com o deputado de que não se trata de regramento eleitoral. Isso aí, na verdade, é uma operacionalidade. Entendo que não precisava nem emenda a Constituição. O próprio TSE poderia fazer adaptações e, enfim, fazer essas mudanças. E a Justiça Eleitoral tem essa possibilidade de fazer normas que valem como lei. E eu vi que no último projeto, no último parecer do senhor, deputado Felipe, o senhor coloca imediatamente, ou seja, a ideia é de que não haverá essa barreira aí da anualidade se a emenda for aprovada no Congresso. Eu coloco na nova versão que apresentei hoje do texto, na verdade, a interpretação que é do próprio Supremo Tribunal Federal. As regras que precisam respeitar o critério da anuidade são as regras que podem gerar uma desigualdade entre os candidatos. Normas que falam só sobre procedimento, como é o caso, nós estamos falando de um procedimento que vai ser adotado em todo o país. Normas que falam sobre procedimento pelo próprio Supremo Tribunal Federal não precisam respeitar a anuidade necessária. Então eu acrescento esse artigo no meu substitutivo, esclarecendo exatamente esse ponto. E antes de passar para a Ana Paula Henrique, que vai fazer mais uma pergunta para o deputado Eduardo Bolsonaro, quero registrar aqui mais uma vez, nesse momento, 250 mil. Muito obrigado a todos. Uma edição especial nos Pingos dos Dias, nessa quarta-feira, com uma entrevista importante com o presidente Jair Bolsonaro e também com o deputado Felipe Barros, agora também recebendo o deputado Eduardo Bolsonaro. Você que está aqui nos acompanhando, não esqueça sempre, se inscreva aqui no canal, se ainda não é um dos inscritos, dos mais de 3 milhões e 600 mil inscritos aqui no canal dos Pingos dos Dias, e também deixe seu like. Isso fortalece o nosso canal, leva adiante o nosso conteúdo. Então, se você está curtindo o nosso programa de hoje, não esqueça, deixe seu like. Seguindo, Ana Paula Henrique, eu estou perguntando, Ana. Deputado Bolsonaro, eu estava aqui pesquisando, né, sobre o ex-secretário de Tecnologia do TSE, né, o Giuseppe Giannino, porque essas informações de hoje são gravíssimas, e eu achei aqui uma entrevista dele para a revista Cruzoé, agora em julho desse ano, onde ele afirma que a concepção da urna eletrônica foi uma grande sacada, e fazer o equipamento totalmente autônomo, sem comunicação externa. E mais à frente dessa entrevista, ele diz que os softwares das urnas também não tem nenhuma possibilidade de comunicação externa. E perguntado sobre uma pergunta recorrente que eles recebem, né, se invadem a NASA, o FBI, o Pentágono, por que não invadiriam a urna eletrônica? E aí ele responde, é simples, ela está isolada, para um hacker invadir a urna, ele teria de pegar uma de cada vez e tentar quebrar todas as barreiras de segurança. Enfim, a entrevista é grande, mas a entrevista agora de julho desse ano não bate com o inquérito aí da Polícia Federal de 2018. Nesse caso aqui, deputado, o que fazer diante dessa, se é prevaricação ou não sei qual a palavra legal que podemos usar nesse sentido, estão todos muito chocados aqui, inclusive nas redes sociais, com o que foi apresentado hoje. O que fazer diante desse ex-secretário de Tecnologia do TSE, que hoje é assessor do ministro Barroso? Quais são as posições, os caminhos que podemos tomar até vocês como legisladores e eleitos diretamente pelo povo?
Ana, Ana Paula, tentando... Desculpa, Felipe. Não, pode falar, Eduardo, pode falar. Ana Paula, daí a iniciativa de abrir uma CPI. Né? Se eu conseguir as assinaturas necessárias, se não me engano, são 171 assinaturas de deputados federais abrindo uma CPI. O que ocorre é os parlamentares que formam a CPI, eles passam a ter poderes próprios de juízes, ou seja, inquirir pessoas para que, sob julgamento, prestem seus depoimentos. Né? Elas não podem, na verdade, mentir sobre o crime de perjúrio. E, além disso, passa-se a ter poderes para requisitar documentos. Então, esse é o objetivo. Eu, inclusive, passo aqui um apelo a todos vocês que estão nos ouvindo para que, assim que estiver pronto, nós, vocês pressionem os seus parlamentares, solicitem ao seu deputado federal para que assine esse requerimento e possamos abrir essa CPI o quanto antes e, assim, chamar as pessoas envolvidas para prestar os devidos esclarecimentos. Porque um fato novo e determinado que existe é esse inquérito da Polícia Federal. Não pode o TSE agora, com documentos assinados pelos próprios técnicos do TSE, dizer que não sabiam dessas irregularidades, dessas invasões nas urnas eletrônicas. É como o presidente Jair Bolsonaro disse, o ministro Barroso está mentindo quando ele diz que o sistema é inviolável. Isso é um absurdo. E permita-me aqui, Ana Paula, render aqui os meus aplausos ao deputado Felipe Barros, porque em tempos em que deputados federais são presos por falar, tendo imunidade parlamentar, é preciso muita coragem para você expor esse tipo de situação. Porque nós sabemos que amanhã o STF, pode tentar enrijecer ainda mais, aumentar o conflito e a tensão, por exemplo, fazendo com o deputado Felipe Barros o que ocorreu com o Terça Livre, que já foi alvo de 3 mandados de busca e apreensão por conta de inquéritos de fake news ou atos democrático. Ou seja, agora, criando a CPI, nós teremos poderes para, de fato, colocar adiante essas investigações. Comentário, deputado Felipe? Não, é que, na verdade, eu não sabia se a Ana estava perguntando para mim ou para o Eduardo, mas o Eduardo já respondeu 100%, então corroboro com o que ele disse. Perfeito. Presidente, quer completar? Não. Oi, deputado Eduardo, chamou? Diga. Outra solicitação que seria pertinente nesse atual cenário que nós estamos nos encontrando seria a do presidente da Câmara, Arthur Lira, se, assim decidir pelo bem dessa matéria, puxá-la direto da Comissão Especial para o plenário da Câmara dos Deputados, para que assim nós saiamos, né, desse jugo do ministro Barroso, que conversou, sabe-se lá o quê, com 11 líderes partidários e fez eles mudarem de posição, porque antes eram a favor do voto impresso, auditado, com caixa pública dos votos, agora passam a ser contrários. Se nós trouxermos essa matéria para o plenário, nós temos uma chance de uma análise mais lisa, de uma análise mais imparcial dessa matéria. Eu acho que seria uma atitude conivente, uma atitude oportuna e proba por parte do presidente da casa, mas é uma análise que depende dele também. Presidente. Do Covid, está funcionando. É uma CPI da farsa, da mentira. Está funcionando para bater no governo, para caluniar o governo. E ela foi instaurada, foi aberta por adesão do Barroso. Então, por questão de coerência, eu acho que o Barroso devia amanhã lançar uma campanha para assinarem a CPI do Eduardo Bolsonaro. Questão de coerência. Entendi. Afinal de contas, eu vou pedir amanhã, respeitosamente, se o Barroso estiver em Brasília, né, ou mandar entregar uma cópia desse aqui lá no gabinete dele, no TSE, para tomar conhecimento e apoiar a CPI. A CPI fake news do Barroso. A propósito, senhor presidente, acredito que, se venhamos a ter as 171 assinaturas, acredito que não será necessário, mas se for necessário pleitear ao STF, nós vamos solicitar que seja dado o mesmo tratamento da CPI do Covid. Ou seja, uma vez conseguida o número de assinaturas necessárias para a abertura, para que ela, de ofício e prontamente, seja instaurada no Congresso Nacional. O próprio presidente da Câmara, nessa situação, deputado Eduardo, pode, de ofício, estender a decisão do Barroso para a CPI que você está propondo do TSE.
A decisão do Barroso foi muito clara. Tendo 171 assinaturas, o presidente tem que abrir a CPI. Passo a palavra agora ao Guilherme Fiuza, que tem mais uma pergunta ao deputado Eduardo Bolsonaro. Diga, Fiuza, com você. Boa noite, deputado Eduardo Bolsonaro. Sobre o objeto da CPI que o senhor está propondo, né? O senhor, evidentemente, está se baseando nessa revelação que está chocando a todos, que as eleições de 2018 foram objeto aí de violação, né? Não sabemos a dimensão dessa violação. Eu queria lhe perguntar que outros objetos o senhor já identificou, tem ações recentes de autoridades do Tribunal Eleitoral para que sejam inscritos também nesse pedido de CPI. Perfeito, Fiuza. Inicialmente, para se abrir a CPI, são necessários dois requisitos. O primeiro é um fato determinado. Então, o fato determinado que nós vamos analisar aqui é essa questão das eleições de 2018 e essa invasão do hacker comprovada através de um relatório da Polícia Federal que, pelo menos, desde abril de 2018 até novembro de 2018, teve acesso a códigos-fonte e outros acessos dentro do sistema eleitoral, que até então era dito inviolável. Então, esse é o fato determinado. O segundo requisito é a assinatura dos deputados federais. Havendo 171 assinaturas, o presidente da casa, no caso a Figueira, pode permitir a instauração dessa CPI. E como não existem outras CPIs funcionando na Câmara dos Deputados até o momento, é totalmente plausível essa abertura. Eu já adianto, Fiuza, por uma questão de lisura, eu não vou dar ao trabalho aos meus colegas parlamentares para que venham a contestar caso eu seja presidente ou relator dessa comissão. O que tradicionalmente ocorre. Quem coleta as assinaturas, normalmente ele é presidente ou relator de uma CPI. Mas, para não colocar em risco a parcialidade das investigações, eu já me proponho a coletar as assinaturas e, de antemão, já digo que não serei nem presidente e nem relator dessa CPI. O que nós estamos buscando aqui é a lisura e a punição daqueles que, eventualmente, tenham fraudado as urnas eletrônicas. Ora, eu compartilhei, Fiuza, no meu redes sociais recentemente, mais uma vez, uma matéria pode casar e mostra vários testemunhos depois de 2018, depois do primeiro turno, mostrando que apertava um número e apareceu outro candidato. Outras pessoas reclamando que tentaram votar e não conseguiram. Enfim, as fraudes são as mais variadas possíveis possibilidades. Então a gente só quer entender isso. E realmente, não só em mim, mas na população brasileira de maneira geral, causa muita estranheza toda essa resistência. Quanto mais o TSE resiste em ter um voto eletrônico com o voto impresso ao lado, tal qual vai ocorrer agora no Paraguai, as pessoas ficam mais desconfiadas. A quem interessa uma eleição sem transparência, se usa. E digo mais, essa não é uma pauta nem de direita nem de esquerda. Existem deputados da esquerda que têm projetos de lei nesse sentido. Em 2017, a emenda do deputado Jair Bolsonaro foi aprovada, trazendo a realidade do voto impresso, foi aprovada com 433 votos. Quando a Dilma Rousseff vetou essa possibilidade, esse veto foi derrubado com quase 370 votos. Então, nós temos aí uma verdadeira possibilidade de que isso venha se tornar realidade, sendo que esse Congresso atual ele ainda é mais conservador do que o anterior, ou seja, há a possibilidade dessa votação chegar a quase unanimidade, salvo se o ministro Barroso não interferir e falar com líderes partidários para serem contra essa matéria, negociando, sabe-se lá o quê. Deputado, presidente, alguma consideração? Eu só quero agradecer a oportunidade. Vocês prestaram um grande serviço à democracia e à nossa liberdade. Essa imprensa livre que nós, de fato, queremos. Obrigado aí a todos vocês, em nome aí do meu prezado Augusto Nunes. Perfeito. E só para confirmar, presidente, o senhor vai disponibilizar nas redes sociais esse material a que o senhor deputado fizeram menção, esse inquérito, o relatório, vai disponibilizar nas redes sociais. Perfeito, então. Obrigado, presidente. Boa noite, mais uma vez. Deputado Felipe Barros também, muito obrigado pela presença aqui. Deputado Eduardo Bolsonaro também, que está na escuta ainda, ali na tela. Obrigado, deputado Eduardo também. Boa noite. Obrigado pela presença. Boa noite. Tá. Perfeito. E mais cedo conversávamos aqui também com o professor Mário Garrizo e nós perdemos contato com ele. Caiu a conexão, caiu o sinal do...